É Luiz Felipe? Alô? Não é ele que está aqui, ó, Danilo do Sebrae. Oi, Oi, Marta. Danilo, tudo bem? Será que você lembra de mim? Não lembro, Marta. Não, Não. né? É você e o Ricardo que organizaram esse evento? Isso. Ah, o Ricardo, ele esteve com a gente foi a turma do segundo semestre de 2018. Morar com você, que Startup atualmente é SP? colírio. Oi? Startup SP? Isso, Startup SP. Ah, Exato. legal. Eu não tava Você ainda no Startup SP. Não tava. não estava lá? Ricardo tava, com certeza. Ricardo estava, assistimos um monte de aula com ele, um monte de palestra. Foi muito bom. Foi um suadouro, mas foi muito bom. Só esperar, vou mudar aqui, tá, Marta? A gente começa em breve, tá? Estava esperando ainda mais alguns Tem minutinhos da problema. pessoa chegar. Tem problema.
Just
Boa noite para todo mundo. Thank you.
Fala galera, boa noite. Estamos começando aqui imersão em vendas B2B para startups. Para quem não me conhece, meu nome é Danilo Picucci, eu sou do Sebrae de São Paulo. Atuo na área da na unidade de inovação, cuidando da frente de relacionamento com startups e programas para startups. Estamos aqui no curso e dar algumas instruções para vocês antes de começar e trazer o Luiz Felipe aí para falar com vocês. A gente vai tentar fazer uma dinâmica aí para manter as perguntas vivas durante a apresentação. Então, o Luiz Felipe vai parar algumas vezes aí para ver se tem perguntas. Vamos controlar da seguinte forma: podem fazer perguntas pelo chat, e daí tem eu e o Ricardo também. Aí, Ricardo, se quiser ligar a tela para a galera te ver. Ricardo, que está comigo aqui também do time do Sebrae. Eu e o Ricardo vamos mediar as perguntas aí, talvez não dê para responder todas, vamos deixar isso bem claro, porque pode ser que tenha muitas perguntas e a gente tem que manter o tempo aí das nossas 4 sessões. E quem preferir falar, em vez de escrever, levanta a mãozinha. Para quem não sabe levantar a mãozinha, aí embaixo no Zoom você encontra as reações e dá para você levantar a mão para poder falar, para poder fazer uma pergunta. Você faz, levanta a mão e espera que a gente vai chamar vocês na hora que der para fazer uma pergunta. Então, vocês aguardam. Mantenham os áudios fechados, tá? Para não atrapalhar também aí enquanto o Luiz estiver falando, porque pode gerar ruído. E a câmera fica a cargo de vocês. Se quiserem deixar ligado, desligado, é uma opção de vocês. Não tem problema. Uma coisa a mais aí, lembrando, como eu falei, são 4 sessões. Para quem talvez não tenha se atentado na descrição do curso, hoje é a primeira aula, mas temos outra na quarta, e mais uma na segunda que vem, e mais uma na quarta que vem. Então, são 4 sessões, os módulos estão descritos lá no link do evento, vocês receberam por e-mail também, então está tudo certinho lá. Caso vocês tenham dúvidas de qual é o conteúdo de cada sessão, também está escrito lá. Talvez você não queira assistir uma, mas queira assistir a outra, também é uma opção de vocês. Fiquem à vontade. Lembrando aqui, tá, o Imersão em Vendas B2B para Startups é o primeiro evento de lançamento do Lab Venda XP. O Lab Venda XP é uma iniciativa que a gente está lançando hoje, que tem a função de ajudar empreendedores aí de base tecnológica a crescerem suas vendas, aumentarem seu potencial de vendas. Então, essa é só a primeira iniciativa desse laboratório e nós vamos ter outras que serão lançadas em breve. Então, vocês podem... Essa marquinha aí, o Lab Venda XP, vocês podem guardar, que vai ser bem útil para quem está interessado em escalar vendas e melhorar suas performances. Não serão só cursos, tá? Vão ter outras iniciativas. Então, vale realmente ficar de olho aí. O Ricardo, como eu falei, que está aqui comigo, é o coordenador do Lab Venda XP. Então, ele vai também ajudar vocês aí no futuro com mais potenciais iniciativas que podem fazer sentido para as empresas de vocês. Se você ainda não tem uma empresa e está aqui para aprender, tudo bem. A gente abriu o curso realmente para que qualquer um pudesse participar. Mas focaremos aqui, é legal deixar isso bem claro, a gente vai focar num aprendizado voltado para startups. Vai ter alguns conhecimentos um pouco mais genéricos que também dá para aplicar na sua empresa, caso você não seja uma startup, ou dependendo do nível de maturidade da sua startup, também aí vai ser um aprendizado que vale para diferentes níveis. O Luiz Felipe fez o trabalho aí de dar uma adaptada um pouquinho no conteúdo para abraçar os diferentes públicos que a gente sabe que a gente tem aqui, mas queria só deixar bem alinhada a expectativa de que o foco são startups de fato, tá? Então, caso você se sinta um pouquinho perdido com alguma coisa, não hesite em perguntar e talvez a gente consiga ajudar. E vamos tentar fazer com que todo mundo aqui saia com um conteúdo bem rico e preparado aí para vender mais. E, né, como a gente fala, aí sair de X vendas para 10X vendas e gerar faturamento aí para as empresas de vocês, que é o que a gente quer. A gente quer ajudar vocês. Beleza? Luiz, está pronto aí? Opa! Aparecer para a gente? Boa, sim. Ó. Meninão, bonito. Beleza?
Legal. Mas você tá no mudo ainda, Luiz, não tô te ouvindo. Você não tá me escutando? Tá saindo certo. Arruma aí a saída de áudio ali na esquerda. Estranho, cara. Tá me escutando agora? Não, eu estou ouvindo sim. Eu também tô ouvindo. Desculpa. Oi? Agora eu tô te ouvindo. Boa, boa, boa. Isso. Legal. Manda bala, Luiz. Vou descompartilhar minha tela aqui. Você pode começar legal. A sua. Se apresenta, por favor, enquanto isso. Lógico. Claro, claro, cara. Valeu. Obrigadão, Danilo. Primeiro, então, até agradecer, Danilo, muitíssimo obrigado pelo convite. Eu e o Danilo, a gente já se conhece há um tempinho aí de outras jornadas ali. E também obrigado a toda a equipe do Sebrae pela oportunidade. Obrigado a vocês aí por a gente estar aqui hoje para poder falar um pouquinho sobre vendas para startup. Me apresentando, então, assim, meu nome é Luiz Felipe Vilela. Eu sou fundador da Sale & Scale, que é uma consultoria voltada para vendas. E um pouco de marketing também. E o meu background, eu trabalho na área comercial desde que eu comecei a minha jornada profissional, podendo falar assim. E eu me especializei muito nesse tema, principalmente vendas B2B. Tá? Então, ao longo dos últimos anos, eu não só trabalhei em startups, como atuei como gerente, head de vendas de algumas startups também, mas dei muita mentoria. Então, hoje eu sou mentor de 6 aceleradoras de startup no Brasil. Então, por conta disso, eu fui adquirindo muita experiência nesse mundo de startup. Não só por trabalhar em startups, mas também por ajudar muitos empreendedores e empreendedoras a melhorarem as suas operações, enfim, em diversas esferas, né? Não necessariamente só sobre vendas, mas também sobre modelo de negócio, estratégia, enfim. E é com essa bagagem que eu venho aqui hoje para a gente poder bater esse papo. Como acho que assim, a gente está em 172 pessoas já subindo o número, eu acho que é legal, até por networking de todos, eu sempre faço isso nos cursos, palestras, etc., que eu faço, que eu acho bacana o pessoal ter essa interação. Eu vou dividir com vocês aqui o link do meu LinkedIn, para quem quiser se conectar comigo lá, e também o link do meu Instagram voltado para vendas. Estou dividindo aqui ambos, para quem quiser seguir. Instagram, eu estou reativando ele agora, tá? Então, a ideia é eu soltar lá dicas de vendas constantemente para vocês, em formato de vídeo ou até mesmo foto, principalmente em vídeo, porque eu particularmente acho que agrega mais valor. Então, quem quiser seguir, se conectar comigo no LinkedIn, fica à vontade, beleza? A gente vai seguir aí em 4 encontros, sendo esse hoje o primeiro. O Danilo já fez um pouco do alinhamento de expectativa com vocês, acho que isso é muito importante para ninguém ficar frustrado ou alguma coisa assim. A ideia é a gente trabalhar assim, a venda, modelo de vendas voltado para startup, né, que as startups estão acostumadas a trabalhar, mas eu vou tentar ser o mais didático e mais inclusivo, não sei nem se é a palavra correta para usar, mas para que todo mundo consiga compreender. E até a aula de hoje, na realidade, a gente hoje vai ser uma aula um pouco mais introdutória, para justamente a gente ter um alinhamento entre as pessoas que estão participando de conhecimento. Tá? E conforme a gente for avançando, nas próximas aulas a gente vai mergulhando um pouco mais no mundo de vendas e dentro do processo. Tá bom? Eu já vou compartilhar minha tela com vocês e eu não vou ser capaz de ver o chat, tá? Então eu não consigo ver perguntas nem nada, mas o Danilo e o Ricardo do Sebrae estarão aí para poder ajudar a gente. E foi o que ele falou, é bastante gente, tá? Então, assim, talvez uma pergunta ou outra a gente não consiga responder todas. Então acho que o próprio Ricardo e o Danilo eles vão selecionando algumas perguntas para a gente poder ir dividindo e sanando essas dúvidas de vocês. Tá bom? Eu espero que vocês gostem bastante do conteúdo, eu espero que seja rico para vocês. E, enfim, fiquem à vontade para perguntar aí também. Ô, Danilo, eu só preciso que você libere para mim o compartilhamento da tela como anfitrião, para eu poder, você ou o Ricardo, para eu poder conseguir dividir. Show de bola, maravilha, boa, boa. Caramba, já vi que recebi 25 convites aqui já. O LinkedIn, legal, gente. Bacana. Vamos lá, então. Chega de enrolação, vamos para o que interessa. Aí.
Tá aparecendo a tela aí, gente? Alguém consegue confirmar aí para mim? Tá sim, tá sim. Boa. Eu vou fazer uma mescla, tá? Eu vim testando um modelo de guiar conteúdos, etc., que eu particularmente gostei, as pessoas gostaram também, então a gente vai tanto, eu vou tanto com a apresentação aqui, mas também eu trouxe materiais, tá? Que eu vou, então, eu vou migrando da apresentação de PDF aqui, do PowerPoint, também para um documento que a gente vai escrevendo algumas coisas. Eu acho que é um formato de aprendizado que as pessoas conseguem absorver de uma forma mais interessante. E aí depois, é claro, eu compartilho com o Sebrae e eles podem compartilhar com vocês esse material também para vocês terem isso, beleza? Então, vamos começar. Então, como eu falei, SayOnScale é a empresa que eu sou fundador, né, de consultoria. E, mais uma vez, muito obrigado, Sebrae, pela parceria, pela oportunidade. Então, a gente vai falar de vendas B2B. Hoje a gente vai falar sobre processos, ferramentas e métricas. Tá? Se a gente fosse pensar numa ordem cronológica, poderia até ser processos, métricas e ferramentas. Ambos fazem sentido. Só que você sempre vai olhar para o processo primeiro. Tá? Se você não tem processo definido, não adianta você querer ficar colocando um monte de ferramenta dentro da tua operação comercial, porque elas não vão fazer muito sentido. Então, é extremamente importante a gente definir primeiro qual que é o processo que a gente vai seguir, para depois sim a gente pegar e entender quais são as ferramentas que melhor se encaixam para poder dar produtividade, tornar o processo mais ágil, enfim, trazer métricas interessantes, coisas que a gente precisa analisar conforme você vai avançando nessa jornada, tá? Aí, só batendo ponto de novo, então, algumas premissas, né? Como o próprio Danilo falou, aqui é um curso em que a gente vai estar, ele é voltado para startup, então quem hoje não tem uma startup, tem uma coisa um pouco mais tradicional, sei lá, às vezes tem um mercado, tem um salão, enfim, tem coisas, sim, que vão funcionar para vocês, mas o grande objetivo aqui é a gente trabalhar com startups, tá? Então, caso alguns pontos vocês não entendam que se encaixe no mundo de vocês, é por isso, beleza? De qualquer maneira, espero que vocês consigam aproveitar muito e absorver muita coisa aqui. Para o curso, a gente está considerando que você já tem um produto e serviço, vocês já estão no mercado, tá? Então, ou seja, você já validou o teu produto e o teu serviço, você já está comercializando ele. Pessoas que ainda não estão nesse estágio, estão mais no momento de ideação ou até mesmo de validação de produto, etc., também acredito que vão ter coisas aqui que provavelmente vocês não vão enxergar muito na prática para o momento de empresa de vocês, será um momento posterior, porque vocês estão num momento muito mais de validação do que qualquer outra coisa. Tá? A gente vai mesclar tanto conteúdos introdutórios generalistas para a gente poder ter um nivelamento de conteúdo, então a gente toma muito cuidado com isso, porque a gente hoje, agora a gente está aqui em, sei lá, 169, 180 participantes. Eu não posso ir numa linguagem extremamente avançada e conteúdos extremamente avançados, levando em consideração que você já conhece um monte de coisa antes, da mesma forma que eu não posso só ficar no básico. Tá? Então, o conteúdo ele tem 4 aulas, certo? O curso. Então, a gente criou num formato em que a gente vai fazer um nivelamento para depois a gente fazer um aprofundamento e trazer coisas mais práticas. Então, até para a experiência de vocês ela ser rica de verdade, é importante que vocês consigam estar presentes em todas as aulas, tá bom? Isso é bem importante, senão vocês não vão conseguir absorver o todo. Bom, vamos lá então, gente. Tá, agora sim tá valendo, tá? A gente vai começar o curso aí. Eu acabei de citar que a gente fala sobre o processo comercial, certo? Para a gente falar de processo comercial, a gente tem que entender, falar sobre 3, 4 coisas que são de extrema importância, até para vocês conseguirem definir qual vai ser o tipo de processo comercial que vocês vão fazer, tá? Que é ICP, perfil ideal de cliente, mas a sigla em ICP está em inglês, que é Ideal Customer Profile, então é perfil ideal de cliente. Ou seja, eu estou falando de B2B, certo? B2B eu tenho 2 pontos. Eu tenho o meu perfil ideal de cliente, que é a empresa, a organização, e por trás da organização eu tenho as personas. Tá? Então, quem que é o perfil ideal de cliente? Ou seja, quais são as empresas que são ideais para mim, para eu poder comercializar para eles, enfim, vender minha solução? E quem são as pessoas dentro dessas empresas que eu preciso
conversar. Como que é esse meu cliente? Como que funciona o mercado que eu estou inserido? Como que funciona a concorrência? Então, já deixa eu dar um pulo aqui para o documento escrito. Para a gente colocar algumas coisas aqui que vão ajudar vocês. Então, como eu falei, CP, perfil. Ideal Customer Profile, perfil ideal de cliente. Quem já passou por essa etapa, eu tenho uma dica. Volta, dá uma olhada e vê se a forma como você construiu o seu perfil ideal de cliente, ela realmente está traduzindo o que hoje é o seu perfil ideal de cliente. E quem não fez, vendas é um processo, tá, gente? Por ser um processo, ele tem início, meio e fim. E tudo que está nesse início, meio e fim, ele se conversa. Isso é bom e isso pode ser ruim. Por quê? Qualquer falha, qualquer erro que você cometa ao longo do teu processo, seja da estruturação, da execução dele, você vai ter um problema no final do processo. Ou até mesmo antes desse final. O que é o problema no final? Talvez você não vai conseguir vender. Tá? E definir perfil ideal de cliente e persona. Analisar mercado e concorrência é o princípio de tudo, é o seu ponto de partida. Como que eu vou... Beleza, eu crio um produto. Como é que eu vou vender se eu nem sei para quem que eu quero vender? Se eu nem sei quem pode se beneficiar da minha solução? Tá? Então, para você definir e entender esse perfil ideal de cliente, você precisa... Vou até colocar aqui, ó. Empresa, persona, funcionário na empresa. A gente está falando de B2B, certo? Então, quais são as empresas que se beneficiam da minha solução? Ou seja, quais empresas enfrentam dores que meu produto barra serviço resolve? Eu vejo algumas startups querendo definir perfil de cliente por tamanho de mercado. Ela pensa o seguinte: bom, empresas de, sei lá, existem hoje 60 mil mercadinhos de bairro em São Paulo. Então, eu vou vender minha solução para eles. Por quê? Ah, porque o mercado é grande, então a probabilidade de eu crescer ali dentro é maior. Esse pensamento, ele está completamente errado. Tá? Lógico, atuar num mercado que ele é grande, tem bastante potencial, ele é bom, é excelente, mas você não deve partir desse pressuposto. Primeiro que você tem que pensar o seguinte: eu tenho uma solução. Quais dores essa solução resolve? A partir daí, você vai mapear quais são as empresas que enfrentam essas dores. Vou dar um exemplo mais prático, levando em consideração a minha solução, o meu serviço, que é a consultoria de vendas. Eu crio uma consultoria de vendas. Quem enfrenta problema que uma consultoria de vendas resolve? Toda empresa, praticamente. Toda empresa que tem uma área comercial enfrenta problemas que uma consultoria de vendas pode resolver. Só que dentre essas empresas, que são milhares, você começa a entender que existem nichos de atuação. Então, quanto mais nichado for o seu perfil ideal, vou colocar esse CP, tá, para abreviar. Maior será sua probabilidade de sucesso. Então, dentro de milhares de empresas que eu poderia atender com a minha consultoria, eu começo a entender, aí você pode entender, fazendo benchmark, né, estudando concorrência, vendo quem que eles atendem, etc. Você pode ir por meio que estudo de mercado e bom senso, tipo, eu acho que é tal e tal coisa por conta desses critérios aqui. Pô, faz sentido? Faz. E você pode também, meio que dando cabeçada, né, e aprendendo, conforme você vai executando. Você executa aqui, não dá certo, você vai para lá, opa, melhorou, você vai para lá, melhorou, e você vai com o tempo. O que é o melhor, gente? Sinceramente, onde se economiza mais tempo. É um passo atrás disso daqui até.
é o seguinte, e aqui eu vou dar uma dica agora para quem está no momento de ideia e construção de produto, tá, gente? Crie seu produto com... Entenda o mercado e somente depois crie seu produto, serviço. Também, vejo muito empreendedor, empreendedora, aliás, tive até uma conversa semana passada disso, que tem um sonho, tem a vontade de empreender, acredita muito em determinado produto ou serviço, cria esse produto ou serviço e depois vai para o mercado para poder entender quem que tem a necessidade desse produto ou serviço. E normalmente gera uma puta de uma frustração. Porque ou se o produto ou serviço eles não foram construídos da forma correta, ou até mesmo o mercado nem tem essa dor, que é pior ainda, porque você vai ter que remodelar todo o teu produto, que a gente chama de pivotar. Né? O que é o pivotar? Eu estou seguindo um caminho. Estou construindo meu produto. Eu entendo que, meu, eu viajei, ninguém tem a necessidade do produto que eu criei, eu preciso pivotar o meu produto. Então, eu desmonto todo o meu produto para poder criar um novo produto para poder atender o mercado. Isso gasta tempo e gasta dinheiro. Então, para vocês não precisarem passar por isso, entenda o mercado de vocês. Por exemplo, eu quero criar um CRM de vendas, um software de gestão de clientes. Ao invés de eu sair criando um software de gestão de clientes, o que eu posso fazer antes? Eu vou lá e entendo o mercado. Eu começo a falar com as empresas para entender. Fulano, eu sei que hoje já existem CRM de vendas. O que falta para você hoje? Aonde que você acha que não te atende? Se eu fosse criar um CRM de vendas hoje, o que você falaria para mim que é indispensável? E o que você falaria para mim que agregaria muito valor? Enfim, eu faço uma pesquisa com o meu mercado para poder entender como criar esse produto. Tá? Isso é a dica para quem está no momento de ideia e de construção de produto. Agora, voltando para quem já está com produto e serviço criado, eu vou levar em consideração que vocês fizeram essa tarefa de casa antes. Até porque se vocês não fizeram, se você estiver tendo dificuldade para vender, o problema, talvez ele não esteja no teu processo. O problema é ele estar no teu produto. Então você criou um produto sem validar o mercado e agora você está tendo muita dificuldade para comercializar ele. De novo, aí, toma cuidado. É legal você estudar vendas e tudo mais, é extremamente importante. Só que vai estudar produto também. Vai estudar estratégia de construção de produto. Vai ler livro, vai fazer curso, etc. Porque talvez o teu problema ele não está no processo comercial. O teu problema ele está um passo atrás. Ele está no produto que você criou. Então, talvez você vai ter que até remodelar e pivotar, que eu acabei de falar o que significa, o teu produto para você adequar ele da maneira correta para o teu mercado. Ok? Beleza, fecha esse bloco. Vamos voltar para cá. Então, assim, gente... Perfil ideal de cliente. Quanto mais nichado for o teu perfil ideal de cliente, maior será a tua probabilidade de sucesso. Por quê? Quando eu atuo em um nicho, eu viro expert naquele nicho. Eu entendo com maior clareza as dores, as necessidades, os objetivos, os modelos de negócios, as objeções que são comum entre essas empresas, entre outros pontos. Não só isso, eu também crio cases conforme vou vendendo, entregando valor para meus clientes, que facilitarão minhas próximas vendas. Case, gente, né? Vender para alguém, essa pessoa ter sucesso com a tua solução e você fazer um case dela, né? Tipo assim, olha como eu ajudei. Ele é extremamente eficaz quando usado da maneira correta. Você vai apresentar um case que você ajudou um mercadinho de bairro para o Grupo Pão de Açúcar ou para o Carrefour? Não faz sentido nenhum. Ah, ambos são mercados. Sim, ambos são. Só que uma empresa de bilhões, a outra é uma empresa que deve faturar, sei lá, 30 mil por mês, 40 mil por mês. Então, as dores, as necessidades, os objetivos, o modelo de negócio, as objeções, enfim, é tudo diferente. Então, para você ter case, você precisa criar cases dentro do nicho, porque estes se assemelharão com as outras empresas que você está
prospectando. Se eu vendo uma consultoria para uma startup de tecnologia, do modelo SaaS, que é Software as a Service, é um software como serviço, você paga mensalidade recorrente para o software e você não compra o software para você, tá? Para quem não sabe o que significa. Se eu vendo consultoria para uma, duas, três, cinco, 10 startups desse modelo SaaS, eu gero valor para todas, eu consigo bons resultados, eles passam a vender mais, eles melhoram a operação, otimiza, eles têm métricas mais apuradas, eles passam a usar melhor as ferramentas, enfim, faço um monte de coisa legal lá. Conforme eu vou vendendo e mais case eu vou criando, mais valor, mais autoridade, eu mais sou visto como uma autoridade por esse nicho. Porque a outra startup, que também é SaaS, no mesmo modelo, do mesmo talvez tamanho que uma outra que eu já vendi, ela vai olhar para mim e vai pensar assim, porra, o Vilela já ajudou tal startup que ela é mais ou menos do mesmo, ela está mais ou menos no mesmo momento que a gente, ela tem o mesmo tamanho, o mesmo volume de vendedores na equipe. Provavelmente ele tenha o know-how, o conhecimento necessário para poder ajudar a gente também. Então, a empresa ela me enxerga como uma autoridade, é muito mais fácil para eu conseguir vender para aquela empresa, justamente por eu ser visto como uma autoridade. Então, dessa forma, você será visto como uma autoridade, facilitando a sua... Então, tomem cuidado quando vocês forem apresentar case, tá? Isso é extremamente... Nossa, o que aconteceu? Isso é extremamente importante, tá? Apresentem cases que façam sentido com o perfil da empresa que você está vendendo. Senão você pode criar o efeito reverso. A pessoa vai achar que você não tem o know-how necessário para poder atender ela. Ah, mas Vilela, eu não tenho case hoje. Então, paciência, vai sem case. Não é que você precisa de case para vender, mas ele ajuda. E esse é um dos benefícios de você operar dentro do perfil ideal de cliente. É mais fácil de você criar cases. Legal. E aí, como é que eu posso definir, né, depois que eu entendo quais são as empresas que enfrentam as dores, quais são as empresas que se beneficiam da solução, de forma mais prática, como é que eu posso criar esse meu perfil ideal de cliente? Então, qual é o meu ICP? Então, você pode olhar por exemplo, tamanho de empresa, segmento de empresa, modelo de negócio. Então, exemplo, e-commerce, SaaS, etc. Eu posso olhar por faixa de faturamento, eu posso olhar por região, etc. E quanto mais você tem critérios para poder definir esse CP, mais inchado você vai estar atuando. E não só, e assim, não só a questão do case, né? Mas assim, outro ponto do nicho é o seguinte: como as empresas elas são parecidas, aqui ó, faz de conta que ela tem o mesmo tamanho de empresa, elas são do mesmo segmento, elas possuem o mesmo modelo de negócio, elas faturam o mesmo tanto ali, elas estão na mesma região e etc. Você pode ter outros critérios para caracterizar. Você está pegando empresas que são, de uma maneira ou de outra, elas são parecidas entre si, certo? Então, empresas dentro do ICP são relativamente parecidas. Dessa forma, podemos criar estratégias de prospecção, qualificação, vendas, etc. Que, apesar de serem massificadas, apesar de serem usadas, utilizadas de forma massificada, aparentarão. Vão, sei lá, vão parecer que foram. Vou ficar pensando no português exemplar nesse momento, tá? Vão parecer que foram feitas de forma personalizada. Por que isso é importante? Na aula que vem, a gente vai falar sobre prospecção, tá? E quanto mais personalizada é a tua comunicação no momento que você aborda um potencial cliente, maior é a tua probabilidade de retorno.
E quando a gente tem um ICP bem definido, por mais que a gente crie um template de e-mail, né, a gente vai criar um formato de e-mail que ele vai ser Ctrl-C, Ctrl-V, eu vou copiar e colar para todo mundo que eu estou mandando, como essas pessoas elas estão dentro do ICP, do mesmo ICP, e elas possuem muitas características em comum, eu posso criar um tipo de e-mail que, por mais que ele é Ctrl-C, Ctrl-V, a hora que a pessoa recebe esse e-mail e ela lê, na cabeça dela parece que aquilo foi escrito para ela. Porque eu tenho várias variáveis que a hora que ela bate o olho, ela se enxerga naquilo. Ela pensa, porra, eu tenho na faixa de 800 funcionários, eu estou no segmento de tecnologia, o meu modelo de negócio é SaaS, eu faturo mais de 50 milhões por ano, eu estou em São Paulo e qualquer outro tipo de característica que eu queira colocar aqui. Tá bom? Então, dessa forma, a gente consegue personalizar mais a nossa estratégia de comunicação, que, consequentemente, faz com que a gente tenha mais resultado, tá? E isso é um fato, tá, gente? Prospecções personalizadas, elas geram mais resultado que prospecções 100% massificadas. Então, quanto mais variáveis, isso é uma variável, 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 por aí vai. Quanto mais variáveis a gente tem dentro da nossa comunicação, ou seja, que eu consigo personalizar, maior vai ser a minha taxa de retorno, por exemplo, de um e-mail enviado, de uma mensagem no LinkedIn enviado ou qualquer coisa do tipo. Ok? Então, forma objetiva aí, essa é a forma como a gente define o nosso perfil ideal de cliente. E aí, um outro ponto extremamente importante, porque a gente está falando de B2B, você não vai ligar para a empresa para falar com, sei lá, com o tijolo da empresa. Você vai falar com uma pessoa que trabalha lá dentro. Então, não adianta só eu ter o perfil ideal de cliente definido se eu não tiver a persona definida. E aqui é a mesma coisa. Cara, como é que eu defino minha persona? Aqui é da mesma forma. Só que ao invés de ser a empresa, é... Fiz alguma cagada aqui, peraí. Ao invés de ser a empresa, é quais pessoas dentro da empresa. Mesma coisa aqui. Quem são as... Quem são as pessoas dentro da empresa que enfrentam as dores que meu produto e serviço resolve? Quais são as pessoas dentro da empresa que se beneficiam da minha solução? Vamos então, vou pegar um exemplo aqui que você vende uma solução. Você vende um outsourcing, né, uma terceirização de recrutamento e seleção para empresas. Então, o teu grande target é, claro, ele pode ser... Então, vamos lá. Exemplo prático. Você vende terceirização de recrutamento e seleção para empresas. Vou dar um exemplo aqui de empresa, Revela. É até uma startup que cresceu pra caramba e tudo mais. Então aqui, você pode... Você não precisa ter uma persona, tá, gente? Claro que você vai ter a persona que se beneficia mais da tua solução e as pessoas que se beneficiam nível 2, nível 3. Tipo assim, ainda se beneficia, mas não é tanto. Então, faz de conta que a tua persona primária, no caso, vai ser o RH. Por quê? Vou colocar aqui, assim. Porque, assim, o RH fica responsável por auxiliar as áreas internas no processo de recrutamento de novos colaboradores. Então, o RH não só precisa, o RH precisa recrutar tanto para o RH quanto para outras áreas. Então, putz, ele tem a maior dor de todas, porque ele tem que ficar caçando candidato igual doido, candidato qualificado, etc, etc. Então, nós, como uma empresa de terceirização de recrutamento e seleção, exemplo Revela, a gente consegue ajudar o RH. Mas, ao mesmo tempo, a gente pode ter personas secundárias, que são os gerentes das áreas específicas, por exemplo. Aqui eu vou colocar
gerente comercial, gerente de TI, gerente de operações, gerente de produto, etc. Nossa, mas e aí, Vilela? Tem uma porrada de gente, com quem que eu falo? É, ou você vai por premissas, então assim, nossa, eu vou falar com um gerente comercial, então assim, premissa. Vou escolher o gerente comercial como persona principal, persona secundária principal, porque mapeando o mercado, entendi que as áreas comerciais das empresas são as que mais recrutam. Então, para vocês, pô, se o cara recruta muito, ele precisa de mais candidato, consequentemente, ele pode precisar mais de você, porque você vai oferecer essa solução para ele. Então, pô, eu vou ficar no comercial por conta disso. Beleza. Agora, a partir do momento que você tem dados, você pode analisar dos meus clientes quais personas secundárias mais compraram para identificar qual eu devo ter maior foco, dedicar maior foco. Beleza? Porque assim, não sei, de novo, a gente tem muita gente que hoje tem, sei lá, cadê o negocinho aparecer? Pô, sumiu. 197 pessoas agora. Não dá para... Talvez pessoas vão ter empresas aqui hoje que não tem dados para poder analisar, então você vai por premissa, é claro que ela tem que fazer sentido, né? E você que tem, você pode ir por dados. Beleza? E aí, gente, outro ponto importante para a construção do processo. Mercado e concorrência. Você tem que entender o teu mercado. Então, assim, porra, número de empresas, fatores macro que influenciam o mercado, se o mercado está sendo afetado positivamente ou negativamente pela pandemia e outros pontos, tá? Número de potenciais clientes. Beleza. E aqui, na concorrência, por sua vez, isso é extremamente importante que vocês façam, tá? E da galera que eu troco ideia, assim, de startup e tal, é pouca gente que tem. Você precisa fazer um mapeamento de concorrência. Então, assim, você tem que entender quem são meus concorrentes diretos, quem são meus concorrentes indiretos. Pode criar um negócio que eu gosto de chamar de matriz de concorrência. Aqui você vai mapear o seguinte. Você vai fazer uma SWOT, tá? Para quem não sabe o que é, são pontos fortes, pontos fracos, oportunidades e coisa. E ameaças. E aí, quem não conhece SWOT, aí dá um Google aí depois para vocês aprenderem e estudarem mais. Pode fazer um SWOT de cada concorrente para poder ver. Por exemplo, quais entregas, eu vou chamar de entrega, funcionalidade, para quem vende software, serviços, atributos do produto, etc. Quais entregas eles possuem a mais que eu? Quais eles possuem a menos? Como funciona a precificação dos meus concorrentes? Como funcionam seus modelos de negócios? Quais são os cases que eles expõem no site? Tem gente que faz isso, tem gente que não. Como funciona o processo comercial dos meus concorrentes? Puta, mas como eu faço isso? Cliente oculto.
Você pode aí, sei lá, pegar o teu e-mail do Gmail ou alguma coisa assim, entrar no site do teu concorrente, solicitar um contato e simular que você é um cliente que está curioso, quer saber mais, que tem uma dor, etc. Porque aqui você consegue mapear o processo comercial dele, ou seja... Como é a abordagem inicial? Quais perguntas eles realizam? Eles são agressivos ou mais... Eu vou chamar de softs, porque eu não estou pensando em uma palavra em português para isso agora, tá? Vou colocar entre... Vou chamar de suave, tá? Eles são agressivos ou mais suaves? Comercialmente falando. Como funciona a reunião de vendas deles? Então, você vai mapeando todo o processo. Como funciona a negociação? Eles dão desconto? Eles pedem algo em contrapartida? Por exemplo, beleza, você quer... Cara, eu vou te dar 20% de desconto, mas você vai ter que assinar um contrato de 2 anos comigo. Entendeu? É uma técnica de negociação. Eu dou, mas eu peço. Né? Então, assim, eu te dou o desconto, mas em contrapartida você vai ter que me ceder algo também. Então, mapear tudo isso aqui, gente, é importante, porque isso vai ajudar no processo comercial de vocês. Como? Se você sabe a precificação do teu cliente, você pode, talvez, reformular a tua precificação. Se você sabe como funciona o tipo de negociação dele, você pode usar isso a teu favor. Ah, você sabe que um determinado concorrente ele não dá desconto nem a pau. Ele só flexibiliza a forma de pagamento, etc. Você pode chegar e, se você entender que está numa concorrência com esse concorrente, você está numa concorrência com esse concorrente, você pode usar os pontos fracos dele, por isso da SWOT. Quais são os pontos fracos do seu concorrente? Para você usar isso ao teu favor a partir do momento que você entende que essa empresa ela está concorrendo contigo para poder vender para um potencial cliente. Luiz, deixa eu aproveitar seu momento de água aí para fazer uma pergunta do chat, que é se esse material pode ser compartilhado com o pessoal e os slides também. Eu mando tudo para vocês aí. Legal. E vocês compartilham com eles. Vai ser compartilhado sim, pessoal. Perfeito, obrigado. Tem alguma dúvida? Eu vou sair daqui agora. Tem alguma dúvida de perfil de cliente, persona, algo que não ficou claro, pessoal? Só reforçando que vocês podem perguntar pelo chat ou levantando a mãozinha, a gente está acompanhando o chat aqui. Qualquer pergunta, a gente represa elas, né, para esse momento de pausa a gente poder colocar para o Luiz quais são as dúvidas. Deixa eu só pedir um favor, assim, até, pessoal. Para tirar dúvida, mas, por favor, não é consultoria privada. Então, assim, tentem tirar dúvida de vocês de forma que possa agregar para outras pessoas. Não mergulhem muito no negócio de vocês, porque, pô, a gente tem 200 pessoas aqui. Se cada um for querer tirar, tipo, trazendo as micro características do teu negócio, começa a ficar difícil e atrapalha o aprendizado e o caminhar da nossa aula. Então, pô, tem uma dúvida do teu negócio? Tenta traduzir essa dúvida de uma forma mais genérica, que eu vou conseguir sanar a tua dúvida, mas da mesma forma a tua dúvida ela vai agregar para as outras pessoas que estão participando do nosso curso também. Beleza? Pode mandar aí que eu vi que já teve gente levantando a mão. Pedro, você levantou primeiro, fica à vontade. Deixa eu liberar seu som. O pessoal está me ouvindo? Agora eu estou. Legal. Eu achei muito interessante esses passos que você colocou do ICP, né? De você segmentar para otimizar o processo e saber realmente quais são os seus nichos de atuação. Mas eu achei mais interessante ainda quando você levanta realmente os processos do nosso concorrente. Como é que você levanta essa informação do concorrente? Como geralmente você se faz de lojista para levantar essas informações de como é que é feita essas abordagens iniciais? Como que eles realizam? Se ele é agressivo, se ele é mais moderadão? Como é que você
geralmente levanta esse tipo de informação? Você vai entrar em contato com o seu concorrente, se passando por outra pessoa. Então, assim, você pode simular um potencial cliente e você entra em contato com o concorrente para poder mapear como ele faz. Então, você pode usar, sei lá, talvez, é que daí depende do mercado que você está inserido. Eu conheço empresas que não atendem, por exemplo, se você solicitar um contato no meu site com um e-mail de... Não eu, tá, gente? Estou dando um exemplo. Se você solicitar um contato no meu site com um e-mail do Gmail, o time comercial não vai nem te abordar. Mas tem empresas que sim. Então, o que você vai fazer? Você vai entrar em contato se passando por outra pessoa. E aqui você vai extrair as informações, entendeu? Segue o processo do cara, dá corda, né? Finge que você está interessado, você vai ter que ter domínio das informações. Então, por exemplo, o cara, sei lá, faz de conta que você converte para mim aqui na consultoria. Cara, eu vou te fazer um monte de pergunta. Então, você tem que ter o domínio para poder responder, senão a pessoa percebe que, meu, estou sendo enganado, né? Sei lá, vou te perguntar número de vendedores, taxa de conversão, como é que faz gestão, que ferramenta que vocês usam, se o time está separado em pré-vendas e vendas, como é que estão os resultados, como é que estão as metas, vai ter uma paulada, vai ser uma, tipo, meu, um checklist aí de perguntas que você tem que saber responder para a estratégia funcionar. Mas é muito simples, não tem complexidade nenhuma, é só fazer isso aqui. Pronto. Não tem segredo. Fez isso aqui, você vai conseguir, se você souber jogar o joguinho ali, né, do teatro bola. Que você vai ter que fazer, né? Você vai ter que fazer um teatro, você vai conseguir extrair essas informações. Maravilha. Legal. Mais alguma dúvida, gente? Eu vi, acho que mais gente levantou a mão, né? Marta, libera aí seu som já. Opa, peraí, você tem que apertar aí. Eu liberei, mas você tem que liberar. Isso aí, pode falar. Pronto. É o seguinte, não, é simples a minha pergunta. Como é que você define a concorrência direta e a concorrência indireta? Ótima pergunta. Concorrência direta. Produtos barra serviços que são muito parecidos com o seu. Quer um exemplo? Eu vou dar um exemplo... Eu vou dar um exemplo. Por exemplo, aqui, ó, exemplo. Você vende CRM de vendas. O Pipedrive, que é o CRM mais famoso aí, é um concorrente direto seu. Por quê? As funcionalidades dele são muito parecidas com a tua. Provavelmente até o público que ele atinge é parecido com o teu e por aí vai. Então, o Pipedrive, ele é um concorrente direto seu. Agora, o que seria um concorrente indireto? Produtos e serviços que, apesar de não entregarem um valor parecido, né, não agrega tanto, podem ser soluções substitutas. Mesmo exemplo. Você vende CRM de vendas, o Excel é seu concorrente indireto. Porque tem muita gente que usa o Excel no começo, no estágio inicial da empresa, etc., para não precisar gastar com o CRM. O Excel, ele passa a ser um concorrente do CRM de vendas. Apesar do Excel não ser um CRM de vendas, ele é um concorrente indireto. Porque ele é uma solução substituta a um CRM de vendas. Entendeu? Libera o som aí de novo, Marcos. Ah, ótimo responder a minha pergunta. Obrigada, Luiz. Show, beleza. Vinícius, você mandou a pergunta aqui no chat, mas eu estou te liberando também, se você quiser complementar ela. Ah, beleza, obrigado. Luiz, seguinte, muitas vezes quando a gente começa, a gente não tem muita noção ainda quem que é o ICP, e a gente vai entendendo conforme vai se relacionando com os clientes, tentando vender e conhecendo... Ah. Minha pergunta é, como pensar em experimentos para validar ou desvalidar o ICP? E como saber se eu estou num ICP errado ou se eu simplesmente não tentei o suficiente ainda ou se tem algum outro processo meu que está errado e não o ICP, assim, como desvalidar ou validar aqui o ICP? Legal. Cara, uma forma de você validar barra desvalidar o teu perfil de cliente é não tem... muito como fugir. Você vai ter que testar
E se você, e aí você pode entender, por exemplo, ah, quero definir uma meta, né? Pô, eu vou falar com 20 empresas aqui e eu quero pelo menos conseguir 4 reuniões e uma venda. Você falou com as 20 empresas, você atingiu a meta que você tinha estipulado? Não? Então você pode testar um outro ICP. No começo, é muito validação. Então, até é um momento meio que até de inicial da empresa, até um pouco de validação de produto. Porque quando você valida teu produto, né, lembra que eu falei aqui, ó, isso aqui é para quem está no momento de ideia. Tá? É, no momento que você está criando, se você fez dessa maneira, de entender o mercado para depois criar o teu produto, você já cria teu produto pelo menos tendo uma noção, você pode não saber o perfil ideal de cliente, mas você tem o seu target, você sabe aonde você vai mirar, você não está tipo cego, né? E conforme você vai trabalhando dentro daquele target, então, por exemplo, ah, eu criei um CRM de vendas, eu vou vender para empresas que possuem área comercial, né? Para eles poderem usar o meu CRM. Dentro disso, eu tenho um universo de empresas só no Brasil. Conforme eu vou testando, e aí você vai por teste. Cara, eu vou vender para empresas de tecnologia, mas ao mesmo tempo eu vou prospectar o varejo. Então, você vai ter dois grupos distintos. Quem que performa melhor? O grupo A de tecnologia ou o grupo de varejo? O grupo de tecnologia performou melhor. Maravilha. Varejo, com licença. Quer testar mais? Quer validar outros segmentos? Faz a mesma coisa. É, traz mais dois e você traz telecomunicação, indústria. Você valida os dois. E aí, performaram melhor que tecnologia? Não. Isso aí você vai entender. Vale a pena eu manter dois segmentos, tecnologia e telecomunicação, por exemplo, ou eu esqueço do resto e eu só vou trabalhar no que performou top 1. E aí vai muito também do teu tamanho de mercado. Se o teu top 1 é um mercado grande, eu particularmente não vejo por que você trabalhar outro. Ou, se você está no estágio inicial da tua empresa, por mais que o teu mercado seja de 500 empresas, ainda para você, no momento inicial de empresa, que você não vai ter muitos funcionários, etc., cara, para você 500 empresas é maravilhoso já. Entendeu? Então, é teste e métrica. Você tem que medir esse teu processo. E importante demais, quando a gente vai fazer teste, o teste do grupo A com o grupo B, com o grupo C, com o grupo D, eles têm que ser idênticos. Você vai falar com 20 empresas de cada um, você vai falar com a persona, gerente de RH de cada um, você vai fazer o mesmo speech, só mudando, claro, algumas características, porque, porra, uma é de tecnologia, outra é de indústria, né? Uma é de varejo. Então, não dá para você fazer exatamente a mesma coisa. Mas, enfim, porque aí sim você vai conseguir ter uma validação real do que é melhor para você e do que não é tão bom. Beleza? Ficou claro? O Luiz já mutou, mas acho que ficou. É, pergunta rápida da Solange aqui, Lela. É, na aula de prospecção, você vai falar sobre decisores e influenciadores na escolha da pessoa? Boa. Beleza. Boa. Então, aguardamos até lá, Solange. Boa. Gente, vamos. Deixa eu dar um pouquinho de sequência aqui. É, desculpa até, mas é porque a gente tem uma hora e meia de aula e ainda tem uma jornadinha pela frente aqui, tá? Então, só fechando aqui. É, aqui a gente falou, então, assim, coisas que são extremamente importantes, tá, gente, para poder definir processo. É até o processo e o go-to-market, né? Para quem não sabe, go-to-market é tipo assim, a tua ida para o mercado, né? Você vai levar a tua solução para o mercado. Se você não entender isso aqui, claro, você não precisa ter, ah, eu tenho o meu perfil ideal de cliente perfeito, etc. É muito difícil chegar nesse ponto. Quem acha que tem isso hoje, assim, eu ouso falar que você está errado, tá? Porque, assim, demora, só se você já é uma empresa enorme que já fez essa validação 1 milhão de vezes. Caso contrário, você não tem o teu perfil ideal de cliente ideal. Provavelmente ainda tem coisas para melhorar. E é um trabalho constante. O que é interessante, tá, gente? Vocês criarem rotinas de reavaliações de perfil ideal de cliente. Cara, cada 3 meses, a cada 6 meses. Agora, nessa loucura de pandemia, meu, os mercados, eu acho que eles estão mudando mais rápido do que antigamente. Anterior à pandemia, né? Digitalização das empresas, né? Enfim, toda essa questão. Então, eu acho até legal vocês, a cada 3, 4, 6 meses, vocês pararem e reavaliarem o perfil de cliente de vocês. Eu vou falar sobre isso na próxima aula, de como você pode... Você já tem um perfil de cliente, como é que você reavalia ele para poder deixar ele ainda mais otimizado? Beleza?
Então, falamos sobre perfeição de cliente, persona, mercado, concorrência. Ok. Eu vou passar rapidamente aqui, gente, sobre inbound. Para quem não conhece, o que é inbound marketing? Inbound marketing é o seguinte, é uma estratégia que a gente usa muito em sua grandecíssima maioria com base no digital para poder fisgar um lead, um potencial cliente, e nutrindo ele com nossos conteúdos, ou seja, eu vou educando essa pessoa, dando para ela blog, conteúdo de blog para ela ler, artigo, eu faço um webinar para ela poder participar, eu dou um curso. Exemplo, tá, gente? Parênteses. Esse curso que eu estou dando para vocês poderia ser uma estratégia de conteúdo minha para vender consultoria. Ele poderia estar dentro do meu inbound, entendeu? Porque eu dou o curso, vocês provavelmente, se gostarem, vão me enxergar como uma autoridade no assunto. E se estiverem procurando uma consultoria, você vai falar, porra, vou falar com o Vilela. Então, um curso ele pode ser um conteúdo dentro de uma estratégia de inbound, por exemplo. Tá? E aí, com isso, eu vou nutrindo você ao longo de um tempo e, depois desse tempo, eu vou entender que você está pronto, você está maduro para fazer a aquisição da minha solução. Eu não vou ficar mergulhando em inbound, porque nem é o objetivo daqui, mas eu vou dar uma dica para vocês. Principalmente para empreendedores e empreendedoras que estão na frente, olhando para vendas e para marketing também, é claro, e até quem é que hoje que está aqui não é empreendedor, não é empreendedora, é muito mais área comercial, estudem inbound marketing. Vai lá no Google, faz isso aqui, ó. Inbound Marketing Curso HubSpot. Curso gratuito de Inbound Marketing Certificação HubSpot. Está aqui, ó. Coloquem isso aqui e façam um curso. Vai te trazer um domínio que, na minha opinião, é bizarramente importante para quem trabalha com vendas e quem está olhando para frente de vendas e marketing. É lógico, né? Marketing, na verdade, é obrigatório saber disso. Mas se você ainda não sabe, então tá aí a dica, vai lá estudar isso, porque vai te ajudar muito. Mas quem está na frente de vendas, eu particularmente acho extremamente necessário você ter esse conhecimento, vai agregar muito. Tá? E aí é o seguinte, pô, mas eu preciso de uma equipe para poder gerar leads dessa forma? De forma incrivelmente estruturada, sim, dificilmente você vai conseguir fazer isso. Só que você não precisa de uma equipe para poder gerar valor, gerar conteúdo e ter pessoas, né, potenciais clientes vindo falar com você por conta disso. É, e aqui mesmo, hoje, eu sou meio que a prova disso. Eu sou uma empresa de uma pessoa só, eu estou aqui dando um curso para vocês. Eu não preciso de outras pessoas criando curso para mim. Lógico, dá trabalho, gente, dá trabalho, mas quem tá na jornada de empreender no começo e na ideia e achando que eu vou empreender para eu não ter mais chefe, não sei o quê, para eu poder fazer meu horário... Por um lado, isso é verdade, mas por outro lado, cara, vocês acham que é muito mais difícil do que trabalhar numa empresa, tá? Só para quem está no momento de pensar se vai empreender ou não, já dou a dica aqui para vocês de cara. Eu já tenho o costume, já tem um tempinho, desde que eu trabalhei nas últimas startups, aí, principalmente nas últimas duas, de trabalhar bastante, mas hoje eu trabalho muito mais. Então, hoje eu trabalho, sei lá, 14, 15 horas por dia. Vai, em média, 14 horas por dia. É isso aí, meu. Você deixa de ter seu chefe, você realmente pode fazer seu horário, só que o seu horário possa ser mais que metade do seu dia. Né? Então, se você se dedicar, você consegue criar conteúdo, você consegue fazer essas coisas sem ter uma equipe. Vai dar trabalho? Vai. Só que no final, pô, vale a pena. Curso me ajuda muito. Né? É uma forma de eu gerar receita, é uma forma de eu gerar potenciais clientes para minha consultoria, tudo mais. Então, você pode criar curso, você pode escrever no LinkedIn, né? Fortalece o teu social selling. Começa a escrever conteúdo no LinkedIn. Tudo isso, beleza? E aí eu vou até anotar aqui, que eu acho que isso aí é bem importante e eu não vejo muita gente fazendo, e eu não sei se é por... Talvez seja um pouco até de vergonha do que vai escrever lá, o pessoal fica, porra, mas eu vou falar tal coisa, não sei se é legal, puta, eu posso escrever um negócio meio nada a ver. Enfim, faz parte, tá? Eu comecei a escrever bastante no LinkedIn em 2016. Hoje eu tô até bem fraco do que eu já fui um dia. Mas você ganha músculo, é tipo uma academia. Quanto mais você faz, mais músculo você ganha, mais você vai entendendo a mecânica da coisa. Tá? O LinkedIn, ele existe alguns hackzinhos, que a galera gosta de tudo agora é hack, né? Que faz dar mais certo. Mas ele existe uns hackzinhos, a forma como você escreve o texto, né? E isso é muito de copywriting, né? A arte de você saber escrever textos e que chamem a atenção, que ajudam você a ter uma exposição maior.
Uma clássica é a jornada do herói, né? Você vai lá, apanha, se ferra, e no final, caramba, depois de tanto esforço, suor, choro, dor e sangramento, o mundo conspirou a teu favor e você agora é mais feliz e o teu sucesso chegou. Esse é um tipo de história que ele funciona muito bem no LinkedIn. Enfim, e aí vai da forma que você vai querer escrever lá e tudo mais. Mas a minha dica é o seguinte. Social selling. Não confunda social selling com adicionar muitas pessoas no LinkedIn, enviar um parabéns pelo aniversário de empresa, parabéns pelo novo cargo, ou qualquer coisa desse tipo. Isso não é social selling, tá? Social selling é agregar valor para um determinado público. E normalmente, né, o objetivo é você agregar valor para o público que compra seu produto ou serviço. Como que você pode... E aí muita gente também... Ah, outra coisa. Social selling não é ficar promovendo seu produto, serviço, de forma, entre aspas, descarada. Então você fica falando do teu produto e o quão foda o teu produto é, etc., na rede social, no LinkedIn, não vai funcionar. Porque as pessoas, elas não estão nem aí, para ser bem sincero e bem duro. Elas não estão nem aí para o teu produto, essa é a grande verdade. Uma ou outra, você pode pegar a pessoa num momento muito de compra e ter uma sorte danada dela, falar, porra, era isso que eu precisava, mas, cara, sinceramente, é um em um milhão. Então, o que você tem que fazer para fazer um social selling legal? Quais são as dores do mercado? Quais são as dores do meu público? Eu tô chamando de público, tá, gente? Mas público é persona e CP, tá? Quais são as dores do meu público? A partir do momento que você, uma vez mapeada, as dores, você pode criar conteúdos, exemplo, textos, para ajudar o seu mercado. Social selling é ajudar, gerar valor de forma genuína. Então, se eu entendo que a dor do meu mercado hoje, vou pegar eu, tá? Sale and Scale, consultoria de vendas, B2B. Alguns B2C, mas 95% B2B. Se eu entendo que a dor do meu mercado hoje, por exemplo, startups que captam investimento de milhões, elas tendem a alavancar a operação delas, isso está relacionado a contratar muita gente. O que ela precisa fazer? Aliás, ela vai ter que contratar muita gente. Normalmente, as empresas não estão prontas para contratar muita gente. Então, uma dor clássica de startup que vai escalar a operação é o problema de onboard de novos funcionários, o problema de ramp-up, turnover, etc, etc, etc. Ela não está pronta para receber aquela galera para dentro. Então, se eu escrevo um conteúdo sobre como otimizar, como estruturar, como criar um processo de onboard para uma startup que está no momento de escalar a sua operação, provavelmente eu vou gerar um puta de um valor para elas. Entendeu? E é dessa forma que eu faço social selling. Eu gero valor de forma genuína. Eu mostro, e aí a pessoa fala, ah, mas nossa, eu vou ficar falando, eu vou entregar o meu ouro. Gente, não é entregar o ouro. Eu posso escrever um conteúdo sobre... Por exemplo, eu escrevi um artigo, rapidinho aqui, eu escrevi um artigo há um ano e meio sobre como fazer... Na próxima aula eu vou até compartilhar com vocês, mas quem quiser adiantar, entra no meu perfil aqui, vem nos artigos que eu escrevi. E vem aqui, ó. Eu escrevi um artigo que é um guia completo. Eu criei uma metodologia de como fazer ligação de vendas, tá? Prospecção, cold call, etc. São 9 ou 10 passos, não lembro direito. É um puta de um conteúdo grande. São 9 passos. Termino aqui inicialmente call, que eu dou exatamente o texto que você tem que fazer e eu explico o porquê de cada coisa que eu uso aqui, tá? 1.809 pessoas visualizaram esse artigo. Deu 161 interações, 49 comentários.
O alcance de artigo ele é totalmente diferente de post, da coisa que você posta na timeline. Só que, meu, esse negócio aqui me gerou mais de 10 oportunidades. Eu entreguei o ouro para os caras, mas mesmo assim eles queriam me contratar para eu poder capacitar a equipe, vamos fazer cold call, para eu poder traduzir essa metodologia dentro da empresa deles, etc. Então, não tenho medo de, tipo, entregar o ouro, porque no final você não vai entregar o ouro, é impossível você entregar o ouro, por exemplo, num post de feed que ele tem um limite de, sei lá, 1.000 e 2.000 caracteres, não tem como você entregar o ouro nisso. Então, você vai estar ajudando e as pessoas vão te enxergar como uma autoridade. Social selling é isso, você se posiciona como uma autoridade, porque quando se trata de determinado assunto, as pessoas olham e falam, porra, essa pessoa é boa. Pô, vendas, nossa, Vilela, puta, ele é bom, ele sabe. Entendeu? Então, esse é o ponto do social selling. E social selling, ele faz parte de estratégia de inbound. Então, você, como uma pessoa só, ou você, teu sócio, suas sócias, vocês podem muito bem, claro, não é de forma extremamente estruturada, que você vai ter uma ferramenta de automação, etc, etc. Só que vocês conseguem fortalecer um canal de geração de leads para vocês de forma receptiva. Tá? Então, vocês recebem leads sem necessariamente você ter que ligar para alguém, mandar um e-mail, etc. As pessoas vêm até você. E um ponto muito importante, leads que vêm de forma receptiva, a taxa de conversão deles é maior, porque eles já vêm com interesse. Você precisa quebrar menos gelo com aquele potencial cliente. Então, é extremamente importante que vocês pensem em estratégias para vocês alavancarem a geração de leads de forma passiva, eu vou chamar assim, tá? Que eles venham até vocês, porque isso vai fortalecer muito a operação de vendas de vocês, consequentemente, o volume de vendas, faturamento, crescimento da empresa. E aí, gente, o que é a diferença de inbound para outbound, olhando para o processo? Então, isso é um processo comercial inbound. Você vai ter o lead vindo de marketing, né? Pode ser que você não tenha uma operação de marketing estruturada, mas enfim, é um lead vindo até você. Você vai gerar uma conexão com esse lead, você vai fazer uma qualificação dele, você vai fazer uma reunião de vendas, você vai fazer um fechamento, pronto. Você perde ou você ganha. Tá? O que, que muda de inbound para outbound? Então, inbound é quando o lead vem até nós. Outbound é quando a gente precisa ir até o lead, prospecção ativa. Tá? O que muda, principalmente, são as duas primeiras etapas. Inteligência comercial e prospecção. Aqui você já tem o lead vindo de marketing, você só vai ligar para ele para se conectar. Por que, que eu chamo de prospecção e conexão? Porque, cara, a abordagem no inbound é muito mais fácil. Você consegue contato com o cliente muito mais fácil, porque ele está interessado em falar contigo. Então, eu nem chamo de prospecção, eu chamo muito mais de conectar. Aqui, eu chamo de prospecção porque é algo muito mais árduo, é mais difícil de ser feito. O que é inteligência comercial, gente? A gente não falou de perfil de cliente persona? Uma vez que a gente tem nosso perfil de cliente, nossa persona, a gente vai montar a nossa lista de prospecção. No final do curso aqui hoje, eu vou dar algumas sugestões de ferramentas para vocês fazerem isso de forma mais eficaz. Uma vez que a gente tem a lista montada, o que a gente vai fazer? Prospectar. Vou mandar e-mail, vou mandar mensagem no LinkedIn, vou ligar. Ou se o meu mercado é um que está em outras plataformas também, o cara está no Twitter, eu vou prospectar ele pelo Twitter, eu vou comentar num tweet dele. Se ele está no Instagram, eu entendo que faz sentido abordar pelo Instagram, eu também vou no Instagram mandar mensagem e tudo mais. E depois o processo ele segue normal. Qualificação, reunião, fechamento. Beleza? Então, essa é a grande diferença quando a gente pensa em processo, tá? Eu estou olhando o macro. O micro, muita coisa muda. Tá? Por quê? Porque são modelos de abordagem totalmente diferentes e dificuldades diferentes também. Aqui, ó. Outbound, ele é um processo muito mais frio. Você faz uma interrupção, porque a pessoa não espera um contato teu. Normalmente você faz ali uma cold call, né? Uma ligação fria, manda um e-mail frio, você manda um invite ali no LinkedIn, alguma coisa assim. A conversão, ela tende a ser menor do que o inbound, então você converte menos oportunidades e vendas, e o ciclo de vendas ele é maior, né? O que é o ciclo de vendas? É o tempo que eu demoro para fechar esse negócio. Por sua vez, o inbound, o processo é morno. Por quê? Porque a pessoa ela veio até mim, ela já está interessada, então puta, é muito mais fácil de eu falar com ela. Ela me dá uma permissão para poder abordar ela. E eu uso de táticas de marketing, né? Que SEO, SEO é Search Engine Optimization, que é nada mais é do que o ranqueamento no Google. Se você escrever aí, software de vendas, esquece a galera que está investindo em mídia paga, né? Que são os anúncios. Depois que você passa os anúncios, vai ter uma lista de sites. Os que melhor se ranqueiam no Google é por conta disso, Search Engine Optimization. Eu não vou entrar a fundo nisso, enfim, porque é um outro mundo de questão de palavra-chave e tal. E dentro de Search Engine Marketing, que é meio que o guarda-chuva, você vai ter a parte de mídia paga, etc. Então, você é impactado no Instagram, num stories lá,
arrasta para cima. Você vai lá e arrasta, cai no site do cara. Isso é inbound, tá? Aí você pode ter blog, webinar, mídia paga, etc. A conversão é maior e o ciclo de vendas ele é menor do que quando a gente fala de outbound. Outro ponto. Abordagem fria no outbound, abordagem quente no inbound. No outbound, resistente a perguntas. É mais difícil você qualificar o teu lead, né? A qualificação está aqui, ó, gente. Né? Etapa do processo. No outbound é mais difícil você qualificar, porque a pessoa não vai querer te responder, ela nem te conhece. Muitas vezes, quando a gente fala de startup, então, no estágio inicial, ela nem sabe quem é a sua empresa. Tipo, você não é famoso nem nada. Então, se torna ainda mais difícil de você conseguir emplacar isso lá. Já o inbound não, ele é aberto a perguntas porque ele solicitou o contato. Então, você pode ali começar a perguntar para ele, porque ele vai estar disposto a responder. O outbound ele é muito mais pitch de vendas, você não vai fazer um grande bate-papo. Já o inbound não, ele é um bate-papo direcionado para o que você quer descobrir. Outbound tem ligação curta, você não vai passar em uma cold call numa média de 5 minutos, dificilmente, 5, 6 minutos. Só se, cara, se for um ninja e conseguir engajar todos os seus clientes, gerar rapport, despertar interesse. É, já no inbound a ligação é longa, você vai fazer 1 milhão de perguntas, de qualificação, você vai explicar o produto para a pessoa pelo menos um pouco, porque ela ligou interessada nisso, tudo mais, tá? Qual que é melhor, gente, outbound ou inbound? Qual que eu faço? Preferencialmente os dois, tá? É legal você ter um funil com ambos os canais, gerando lead e reuniões, tanto para outbound como também por inbound, tá? Que até mais ou menos o formato que eu faço, é que hoje eu prospecto muito pouco, mas é mais ou menos o que eu faço hoje de forma bem inicial e pouco estruturada, eu confesso. Conforme você vai crescendo e deixando a tua operação mais madura, enfim, você vai tornando isso muito mais estruturado, estratégico. Você vai ter ferramenta para inbound, você vai ter pessoas para gerar conteúdo, não sei o quê. Da mesma forma, você vai ter equipe para poder gerar lista, equipe para poder prospectar, equipe para poder vender. Tá? Mas são estágios e momentos de vida de uma empresa. E aí, só algumas nomenclaturas, mas nem quero que vocês se prendam a isso, até para não gerar confusão, mas é importante falar, porque em startup a gente fala muito sobre isso, né? Então, acho que é legal ter esse alinhamento de conhecimento, tá? Porque a galera fala, né? Você vai fazer uma reunião com o pessoal de startup, o cara tá falando MQL, SQL, não sei o quê, nananá. Então, você vai ter o inbound gerando lead, você vai ter o outbound gerando lead também, tá? Uma vez que você consegue qualificar, você vai ter o MQL. O que é o MQL, gente? A gente chama de MQL, que é Marketing Qualified Lead, é o lead qualificado por marketing. Normalmente, no inbound, o MQL, ele já vem pelo marketing. Como? O próprio marketing já qualifica com perguntas dentro de página de captura. Vou te dar um exemplo mais prático. Você vai solicitar contato de um vendedor num site, você vai ter que preencher lá umas 5 perguntinhas. Pronto. O marketing já sabe se você é um MQL ou não, se vale a pena falar com você. E vendas, por mais que a gente chame de MQL, é o processo de uma pessoa que prospecta qualificar por perfil. Será que essa empresa tem perfil? E na próxima aula eu vou aprofundar nisso, tá, gente? Prospecção e qualificação por perfil, por interesse. E o SQL, por sua vez, é o Sales Qualified Lead, é o lead qualificado por vendas, que aí sim é a qualificação por interesse. E, de novo, eu vou falar na próxima aula. Mas só para poder trazer um pouco de nomenclatura, porque eu acho importante, principalmente quando você vai conversar com gente de startup, né? Então, assim, a galera tá tudo falando esses nomes. Então, Marketing Qualified Lead, você pode pensar no MQL como qualificado por perfil. E aí você pode lembrar do ICP, do perfil de cliente. Cara, essa empresa ela é do segmento de tecnologia, ela está em São Paulo, ela tem de 1.000 a 5.000 funcionários, ela fatura mais de 50 milhões, etc. Pô, legal, ela está qualificada por perfil. E por interesse é qual que é a dor dela, se ela quer resolver essa dor, se ela tem urgência para resolver essa dor, e alguns outros pontos que a gente vai aprofundar na próxima aula. E aí o que é importante, né? Se você tem uma operação um pouco mais avançada já, provavelmente você vai começar a ter problema entre equipe de marketing e vendas. Por quê? Marketing é uma guerrinha, né? Normalmente rola isso. Vendas não está vendendo, fala que a culpa é de marketing, e aí marketing fala que a culpa é de vendas. E aí você vai... Se você não tiver um alinhamento claro entre as áreas, você vai ter dificuldade em saber aonde está o gap para você conseguir atuar e sanar para resolver esse gap, para poder otimizar o teu processo. Tá? Gente, processo comercial é um negócio de mutação eterna e otimização eterna. Você tem que estar todo momento, de preferência semanalmente. Se até se você puder, hoje tem startup que eu dou consultoria, que a gente olha diariamente o processo, a gente tem call todo santo dia para olhar para o processo. Mas não,
São pouquíssimas que fazem isso. Então, se você puder, pelo menos semanalmente, olhar o teu processo, como? Olhando os resultados, suas métricas, etc., para poder ver como é que você consegue otimizar ele. É extremamente rico. Tá? Não constrói o teu processo e fala, nossa, está ótimo, é isso mesmo para o resto da minha vida. Semanalmente, você tem que estar olhando os resultados, entendendo como que eu crio medidas e formas de conseguir melhorar esses números. Ok? E assim, de forma resumida, qual que é o ponto aqui desses dados? Eu não vou ler todos eles. É o seguinte, cara, existe uma guerra entre alinhamento e entre áreas, entre marketing e vendas, entre pré-vendas e vendas, né? Então, a gente precisa criar um alinhamento que a gente chama de SLA. Então, como é que você pode fazer esse SLA, que é Service Level Agreement, mas eu vou chamar de alinhamento? Alinhamento de nível de serviço. Vai traduzindo para o português ao pé da letra? É isso. É o seguinte, entre marketing e vendas. Você pode fazer o seguinte aqui. Qual o perfil de lead que pode ser enviado para o time de vendas? Por exemplo, o ICP está... O lead está de acordo com o ICP? Quais são outras informações que você precisa coletar no marketing para passar o lead para vendas? Crie uma matriz de qualificação para alinhamento entre ambas as partes. Quais são as responsabilidades de marketing para captar informação? Quais são as responsabilidades de vendas para captar informação? Porque, cara, muitas vezes o marketing não vai conseguir trazer tudo. Aliás, nunca ele vai conseguir. Eu nunca vi, pelo menos. Só quando você está falando de venda de novo. Self-service, né? Self-service é que não tem... atuação de vendedor, por exemplo. Então, você vai lá, entra no e-commerce. Você vai lá, entra no e-commerce, puta, vi lá uma blusa que eu gostei, vou lá e compro. E aqui eu estou falando de uma venda extremamente transacional, né? Não tem complexidade, praticamente nenhuma complexidade nisso. Mas existem vendas que são um pouco mais complexas do que comprar uma camiseta, que não tem contato de vendedor, por exemplo, mas que tudo é feito no formato digital. Mas a gente está falando do modelo B2B. Normalmente, nesse modelo B2B mais tradicional, a gente tem uma atuação de vendedor aí. É até essa a ideia. Então, o grande ponto aqui é o seguinte. Você tem que entender quais são as responsabilidades do marketing, quais as responsabilidades de venda, criar um documento e alinhar entre as partes. Tá? É quase que se as pessoas tivessem que fazer uma... se cumprimentar e falar, bom, tá combinado? Tá combinado. Porque aí não tem erro. Se marketing está entregando que tem que ser entregue, meu, ponto. Não tem como vendas ficar falando que a culpa é de marketing. E vice-versa. E, de novo, o alinhamento aqui de nível de serviço entre marketing e vendas, ele é um processo. Como eu acabei de falar, o processo ele é mutável. Então, sempre observe se tem algo que você pode reajustar para poder tornar o teu processo ainda mais rico. Mas, gente, até um ponto, eu quis colocar, porque, de novo, eu não sei aí quais são os estágios que vocês estão das empresas, das startups e tudo mais. Mas isso é algo que você costuma até fazer quando você já começa a ter uma equipe de vendas separada, uma equipe de marketing. No estágio mais inicial, você não precisa se preocupar com isso, tá? E aí, eu trouxe aqui dois exemplos de estrutura de equipe para apresentar para vocês. Uma estrutura mais generalista, que é a forma como você pode fazer o organograma da tua equipe comercial, né? Uma vez que você tem ali o teu processo definido, etc. Como eu vou fazer o organograma? Ah, eu vou ter... o dono da empresa, ou um gestor ou algo assim, e eu vou ter várias pessoas embaixo fazendo todo o processo, ou seja, eu recebo, vou pensar no inbound, eu recebo lead, eu conecto com o lead, eu qualifico o lead, eu faço proposta, eu faço uma reunião, ou nem preciso de uma reunião, já faço proposta para o lead e eu fecho com ele, tudo sobre a minha gestão, eu tenho que fazer tudo isso, eu vendedor, ou não? Eu vou ter um modelo aonde o lead vem, eu vou ter uma equipe de pré-vendas, que ela serve para qualificar o lead,
Uma vez qualificado, eu passo esse lead para a pessoa de vendas mesmo, então eu tenho pré-vendas e o vendas, a gente chama de SDR, e executivo ou closer, né? Closer, que é o que vai fechar. Então, o SDR, ele recebe o lead, ele conecta com o lead, ele qualifica. Qualificou? Passa a bola para o vendedor, né? O account executivo, executivo de contas, executivo de vendas, o closer, como for chamar aí, para ele poder fazer uma proposta ou fazer uma reunião, dependendo do formato do teu processo. Né? Tem processo que não tem reunião. Ele vende no telefone ali, meio que Lobo de Wall Street. Tem processo que você vai... O SDR, a pré-venda, ele agenda uma reunião. E aí é muito como você vai estruturar isso. Tá? Mas são dois formatos. Esse formato aqui, gente, ele é extremamente comum, principalmente startup, muito por conta do livro Receita Previsível, que eu acredito que alguns já leram. Quem ainda não leu, por favor, leia. É um livro bem importante para a formação de vocês como empreendedores, empreendedoras ou profissionais de vendas. Né? E aí, você tem que avaliar o teu processo, a tua empresa, para ver o que faz sentido cada um dos processos, tá? Mas deixa eu trazer alguns prós e contras para vocês saberem aqui. Cara, o processo generalista, qual que é o pró dele? Para empresas que são venda low touch, o que é low touch? Eu tenho pouquíssimos pontos de contato. Eu faço 2 pontos de contato e eu já fechei ou não a venda. É um bom negócio. Outra, facilmente escalável. Então, assim, a minha venda ela não é complexa. Então, é muito fácil de eu Ctrl-C, Ctrl-V naquilo. Né? Eu trago várias pessoas, cara, você tem que fazer isso, só isso. Minha venda não é complexa, eu não tenho que fazer 1 milhão de coisas nem nada. Então, é muito fácil de replicar. E tem um outro ponto também, gente, que aqui, o generalista, para quem vende... Vou até colocar aqui. Venda de ticket baixo faz ainda mais sentido. Se eu não me engano, a startup já está bem grandinha hoje, que é o Conta Azul. Se eu não me engano, a estrutura deles, eles não têm pré-vendas e vendedor. Porque é um negócio de tipo, sei lá, o produto mais básico ali, né? É um negócio, sei lá, que há um pouco tempinho atrás era um negócio de R$80. Cara, como é que você vai botar uma pessoa para qualificar um lead e outra para vender? Vender um negócio de R$80. Pensa no volume de negócio que você tem que fechar para sua conta dar certo. Você vai ter o custo de um SDR e um custo de um close. Salário variável, custo fixo, blá, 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 blá. Meu, vender um negócio de R$80, a conta não fecha. Então, não faz sentido você ter uma estrutura como essa. Você vai ter que ter uma só pessoa fazendo o processo como um todo ou... Dependendo, você vai fazer isso por self-service. Você vai botar na internet lá, só investir em marketing e fazer o teu produto ser vendido por lá, sem a necessidade de ter um vendedor interagindo. Tá? Contras, queda na produtividade. Por quê? Porque a pessoa tem que fazer tudo, o processo inteiro. Ela liga, ela qualifica, ela faz proposta. Aí ela tem que ligar para qualificar um, mas depois ela tem que ligar para fazer o follow-up com o outro que apresentou a proposta 3 dias atrás e por aí vai. Então, pelo fato dela não ser uma especialista numa única função, ela acaba, né, até o próprio nome diz, generalista, ela acaba tendo essa queda na produtividade. A qualidade da venda também, ela pode, não é que ela vai, mas é que ela pode cair um pouco pelo fato de não ser especialista. Quanto mais especialista você é, mais valor você consegue gerar e melhor você consegue fazer uma venda. E justamente por ser generalista, você tem que ensinar tudo para essa pessoa, o que impacta em capacitação e treinamento, eles serem menos eficazes. Se eu só ensino a pessoa a prospectar e qualificar lead, ela vai ser muito melhor do que se eu ensinar ela a qualificar, prospectar lead, fazer reunião, fazer proposta, negociar, quebrar objeção de preço, de mais um monte de coisa, mapear processo de compra, fazer follow-up, enfim. Certo? Então, o fato dela ser generalista, a gente tem esses gaps. Mas, por outro lado, a gente tem vários pontos positivos também. Não tem modelo perfeito, tá, gente? É nem ideal. Não tem receita de bolo. Vocês precisam estudar a operação de vocês para ver o que faz mais sentido. E receita previsível, por sua vez... Eu vou só falar sobre a parte de SDR e Account Executive, né, que é a parte de pré-vendas e vendas. Você vai ter os prós de facilidade de identificar gap no processo, porque como ele está muito bem quebradinho, se o meu gap é de lead recebido para reunião agendada, eu sei que o problema está aqui.
E é muito mais fácil eu capacitar essas pessoas. Eu identifico o gap no meu processo e eu treino a pessoa. Tá? Então, assim, a pessoa de pré-venda que está com problema de gerar reunião, eu vou treinar ela só em gerar reunião. Eu não vou precisar ficar olhando para todo o restante do processo. Eu tenho uma previsibilidade legal, porque o time daqui entram 100 leads, tá? Vamos fingir que são funil, gente. Aqui entram 100 leads na primeira etapa. Eu agendo 50 reuniões e eu entrego para o meu time de CS, de Customer Success, né, de pós-venda e tal, 10 clientes. Então, eu tenho um funil de 100 leads, 50 vendas, desculpa, 50 reuniões e 10 vendas. Então, eu tenho um funil de 50% de conversão e 20% de conversão, de uma etapa para outra. Se eu olhar o funil inteiro, eu tenho 10%, ou seja, entraram 100, fechei 10. 10% de conversão. Essa previsibilidade do processo ajuda em muita coisa, como recrutamento e seleção, investimento em marketing, essas coisas, tá? E também eu fico mais produtivo por ser especialista. Quanto mais especialista eu sou, mais produtivo eu sou. Contras. Falta de mão de obra em estágio inicial. Muito também pela questão de, cara, quanto mais você quebra teu processo, mais pessoas você precisa. Quanto mais pessoas você precisa, maior é o teu CAC. Quanto maior é o teu CAC, mais você tem que vender para tua conta fechar. Então, uma coisa vai pegando na outra. E muitas vezes, principalmente startup no early stage, no estágio inicial, não tem capital disponível para isso. Então, normalmente, são os founders ali, os fundadores que vendem, e depois traz uma pessoa para poder assumir a venda, para que os fundadores possam focar em outras coisas. Então, a pessoa, querendo ou não, ela vai ter que ser generalista. E aí, conforme você vai avançando a tua empresa, você vai crescendo, etc., vai surgindo oportunidades de você segmentar isso, ter cada vez mais uma operação especializada em cada uma das etapas, beleza? E um último ponto contra para fechar aqui, que é algo que a gente vai falar na próxima aula também, então eu não vou me aprofundar agora, que é sobre passagem de bastão. É quando o SDR passa o bastão para o closer. O que é isso? Eu agendo uma reunião, por exemplo. Então, estou passando um cliente para você, o potencial cliente. Muitas vezes a gente tem problema nessa passagem de bastão, que ela gera quebras, etc. Então, é uma coisa que a gente tem que tomar cuidado. Que é só um exemplo, tá, gente, de estrutura, como poderia ser um organograma. Isso aqui já é uma estrutura mais avançada, tá? Você vai ter ali um SDR, que a gente chama de MDR, que ele só atende lead inbound, ele só atende lead do marketing. Você vai ter um executivo, uma executiva de vendas que só atende lead do marketing. Por outro lado, você vai ter o outbound, que é o ativo. Então, você vai ter ali inteligência comercial, que é generalista, você vai ter SDR, que só vai fazer prospecção ativa. Você vai ter o executivo ou executiva de vendas ali de outbound, que só vai fazer reunião ou fazer proposta e fechar com leads que vêm de outbound. Você vai ter um gestor ali, uma gestora, olhando para toda essa operação. Um modelo um pouco mais simples, mas também já um pouco diferenciado, você pode segmentar por segmento, você pode nichar por segmento. Então, por exemplo, você vai ter um SDR que ele só prospecta empresas de tecnologia e o outro que só prospecta empresas de varejo. E aí depois você vai ter um vendedor que vende para ambos, ou você pode ter um vendedor por segmento também. De novo, gente, quanto mais nichado, mais personalizado, maior a probabilidade de sucesso. Então, se eu tenho um SDR que ele só prospecta segmento de tecnologia, ele tende a ser um especialista no segmento de tecnologia. Isso facilita com que ele consiga gerar conexão, com que a mensagem dele seja legal, com que a abordagem telefônica dele seja mais rica, tudo mais para fazer o seu processo ter mais sucesso. Tá? Porra, mas Vilela, eu não consigo hoje, por questões financeiras, etc., ter uma estrutura como essa. Eu só consigo ter uma pessoa hoje na minha área comercial para cuidar de tudo. Ela montaria, ela prospecta, ela vende. Tudo bem. Faz parte do jogo. De novo, são momentos da jornada da tua empresa. A partir do momento que você vai crescendo, etc., você consegue ir nichando melhor e construindo mais a tua operação, o teu processo comercial. Se você hoje não consegue fazer isso, ok, tudo bem, faz parte. É um estágio da jornada. E aí o que você vai fazer? A pessoa vai fazer tudo. Você vai ter pontos negativos com isso? Claro que vai. Mas beleza, é o caminho. Então segue firme aí. Por mais que seja uma pessoa fazendo, cara, o processo existe do mesmo jeito. O processo de montar lista, o processo de você ter o perfil de cliente, a persona
definida, processo de prospecção, tudo isso vai existir. Então, por mais que seja uma pessoa, ela tem que seguir o processo. Por quê? Uma vez que a gente segue o processo, a gente consegue validar o processo. Por isso é importante, porque se o processo não estiver bom, você tem que mudar. Agora, se você valida que o processo está legal, porra, legal, está ótimo, então sempre dá para melhorar? Sempre dá, mas você sabe que está no caminho certo, tá? Então, sigam o processo. O processo ele não é feito para construir e jogar para o lado. Ou você falar que você montou o teu processo ou que você tem um playbook. Uma vez que você tem, você precisa seguir. Se você e a tua equipe não seguem, você jogou seu tempo no lixo, tá? Para ser bem sincero. Porque você construiu um processo, você construiu um playbook, você construiu boas práticas que você não está seguindo. Então, por que, que você fez aquilo? Né? E as pessoas têm que seguir para ter um padrão. Se não existe padrão, cada um faz de um jeito e você também não consegue medir se a tua estratégia dá certo ou não, se o teu processo dá certo. Se fulano, ao invés de prospectar por telefone, manda e-mail, e o outro manda só LinkedIn, e o outro faz LinkedIn e-mail, e aí, quem tem melhor resultado, por que, que tem melhor resultado? Cara, não dá para saber. Então, você tem que padronizar o teu processo para que as pessoas sigam ali o modelo. E aí, tem coisas que você vai mudando. Por exemplo, se tem dois SDRs, vamos fazer um faz de conta aqui, tá, gente? Eu vou até tirar da tela. Você tem dois SDRs que ambos prospectam o mesmo segmento. Eles prospectam o segmento de tecnologia. Eles seguem o mesmo processo, eles usam o mesmo template de e-mail. O que você pode fazer para fazer um teste para poder ver se, porra, você consegue otimizar teu processo? Meu, eu vou pegar um SDR e eu vou colocar ele para... Além do e-mail, ele vai mandar e-mail e ele fazer ligação. E o outro só vai seguir fazendo e-mail, por exemplo. E aí, o cara que fez e-mail e ligação, ele melhorou o resultado? Melhorou. Opa! Então, eu tenho parâmetro para comparar um SDR com o outro e eu vi que ligação e e-mail eles convertem mais e dá mais resultado. O que eu faço? Padronizo o processo da melhor forma. Então, como eu vi que ligação e-mail traz mais resultado, a partir de agora o processo é esse. Então, todos os meus SDRs vão fazer ligação e e-mail. Beleza? E aí, de novo, gente, qual é a estrutura ideal? Cara, não tem estrutura ideal, tá? Não tem a receita do bolo. Vocês precisam... O que eu estou trazendo aqui, até né, nivelamento de conteúdo, conteúdo mais genérico, etc., principalmente nessa aula, é justamente para isso. Eu não vou chegar com a receita do bolo e falar para vocês, façam isso, até porque eu não conheço a operação de vocês. É impossível eu falar isso para vocês, entendeu? Vocês que têm que ter o domínio e entender aí o que melhor se encaixa para a realidade da operação de vocês. Gente, funil de vendas, deixa eu só colocar esse vídeo rapidinho, que ele é muito mais para falar sobre... Essa pessoa será o cara... Vocês estão escutando? Alguém consegue confirmar para mim? Dá para ouvir, sim. Pode transformar. Dá? Legal. É. Isso em isso. $800,000 em uma bela comissão. Você e você, me ajudei a distribuir. Essa vai ser a bíblia de vocês. Vocês vão comer com ela. Vão beber. Foi bem simples. X números de telefonemas é igual a X números de visitas. X números de visitas é igual a X números de clientes. É igual a X números de conta da companhia. Para não perder tempo nenhum, você desligava o telefone entre as ligações. Ok, muito obrigado. Reparei que não desligando o telefone, eu ganhava mais 8 minutos por dia. Meu nome é Chris Gardner, da Team Leader. Eu gostaria de falar com o Jay Mann. Bom, por que que eu quis... Deixa eu só passar aqui na frente. Por que eu quis mostrar esse vídeo? É a procura da felicidade esse filme, né? Tem algumas coisinhas legais lá que remetem a vendas. E isso é... O que ele falou é exatamente isso. O que ele falou ali, tipo... Eu entendi que a cada X ligações que eu fazia, eu falava com Y pessoas, a cada Y pessoas que eu falava, eu conseguia tal coisa que gerava tantos milhões na conta da companhia. Isso se chama engenharia de funil de vendas. É o que todo mundo deseja, é a previsibilidade. Cara, se eu sei que eu preciso ligar para 10 leads, para conseguir falar com 8, para que de 8, 4 despertem o interesse em conversar comigo e fazer uma reunião, para que desses 4 eu feche um negócio, eu tenho toda a minha quebra do meu funil, etapa por etapa do que eu estou falando, e eu sei que do começo para o final do funil eu tenho X%. Então, são 10 leads que eu fechar um negócio, 10%. Quero fechar 2 negócios, aumentei minha meta. O que eu tenho que fazer? Provavelmente falar com 20 leads. É via de regra? É uma engenharia exata? Não, não é. Mas, cara, é um puta de um guia para a gente poder tomar isso como caminho. Isso vai ajudar muito justamente na parte de definição de meta. Por quê? Você vai entender o que você é capaz de entregar. Por exemplo,
Você, sua meta é 30 vendas hoje, você tem um vendedor só, ele cumpre isso, ele faz 30. Mês que vem eu quero que ele faça 50. Cara, primeira coisa, você tem o volume de leads necessário para ele poder fazer 50 vendas? Segundo ponto, você só tem um vendedor. Ele vai ter tempo suficiente para poder lidar com esse aumento de leads para ele conseguir fechar 50 vendas? E mais alguns pontos que você vai ter que repensar quando você estiver olhando para a meta, por exemplo, para poder aumentar a meta. E se você tiver essa engenharia do funil de vendas, você conseguir olhar os teus números, meu, é isso. Está até aqui embaixo, a otimização das metas. Tá? Por exemplo, média de atividades necessárias para uma meta. Quantas ligações eu tenho que fazer para poder conseguir tal coisa? E outro ponto, uma vez que eu tenho a métrica do meu funil de vendas, eu consigo direcionar, porque eu vou identificar meu gap. Vou dar um exemplo. X ligações que eu faço, que eu consigo falar com a pessoa, me trazem X reuniões agendadas. Se eu olho para o meu funil e eu entendo que esse número está muito baixo, o que eu vou fazer? Eu vou treinar a minha equipe em como fazer uma melhor qualificação, como engajar mais o meu cliente, para que ele queira fazer uma reunião comigo. Os clientes que valham a pena, lógico, faz sentido. Porque talvez aí que esteja um erro. Você tem um VoIP, você vai escutar a ligação da sua equipe. O que será que eles estão falando que, cara, não está funcionando, o cliente não está caindo, ele não está querendo ir para a reunião. E aí você vai treinar o teu time com isso. Se você tem a métrica, você tem essa engenharia do funil, você bate o olho e você já sabe onde está o erro. Então fica muito mais fácil você direcionar esses treinamentos, tá? Deixa eu pegar uma coisa para vocês. Então aqui, ó, um exemplo, tá? Aqui é um exemplo de engenharia de funil. Então, eu quero... Ah, a meta... Tá? Então, faz de conta que a gente tem essas conversões aqui, tá, gente? Ela é um padrão, a gente já identificou isso. Então, eu quero fazer... Eu quero vender 80... Eu tô com uma meta de 60. Então, eu preciso de 781 leads qualificados por perfil, que são MQL. Tá? E aqui, por interesse, SQL. Enfim, mas nem precisa se prender a isso. O ponto é o seguinte. Eu preciso fazer 60 vendas hoje. Legal, eu preciso de 781 leads aqui em cima. Beleza. E eu tenho meu ticket médio. Certo? Então, eu faço 60 vendas, eu atingo minha meta de R$30.000 de nova receita. Cara, se o meu ticket médio cai, já ferrou. Eu não estou atingindo mais minha meta. Então, eu preciso aumentar minhas vendas. Só que, para eu poder aumentar minhas vendas, todos os meus outros números aumentam. Então, opa, se eu fizer 70 vendas, eu cubro o gap. O meu ticket médio é R$400, só que eu faço 70 vendas agora e eu bato. Não, minto. 75. E eu bato a nova receita de R$30.000, que é a meta. Pô, legal. Simples, né? Mais ou menos. Olha para trás. Olha como isso impactou os outros números. 60 vendas, 781 leads. 75 vendas, 977 leads. Eu estou falando de 200 leads a mais que vai caindo ao longo do meu funil. Eu vou fazendo essas conversões até chegar nas 75 vendas. Então, gente, é muita coisa, cara. Porra, 200 leads é coisa pra caramba. Se é uma operação inbound, por exemplo, entrar 200 leads pelo marketing é muita coisa. Se é outbound, você tem que prospectar e conseguir falar com 200 leads também. É bastante coisa, é muita coisa. Então, isso, a previsibilidade do funil, analisar essas métricas, tá, gente? Analisar essas etapa por etapa vai ajudar você. Como que você faz isso hoje? Assim, se você está usando o Excel, meu, já é uma dica, gente. Eu vou falar da ferramenta ali depois. Eu vou indicar... PipeDrive eu gosto muito, principalmente para estágio inicial, mas ele custa. Se você não quer pagar, você pode usar o Nectar CRM, que vai estar ali na frente, eu já falo dele. Que aí você usa a versão freemium dele, né, que ela é gratuita até certo momento. Por exemplo, você vai ter um leque de funcionalidades gratuitas, mas se você quiser aprimorar, você vai ter que pagar por isso. Mas o gratuito dele já pode te ajudar de alguma forma. Então, use um CRM, porque o CRM, uma vez que você tem o teu funil de vendas, ele sozinho já vai trazer essas etapas do funil para você e quais são as métricas. Você não precisa ter que ficar fazendo cálculo, etc. A própria ferramenta já foi criada pensando nisso, tá bom? Então,
a tecnologia ela é extremamente importante para tudo, na real, né? Mas para vendas também, principalmente, assim, para quem está olhando para vendas, né? Porque a tecnologia ela vai te trazer produtividade, agilidade e ela vai te trazer métrica também. Como é que você vai mudar algo, melhorar algo, se você não entende o que você quer mudar? Como que você faz isso? Você não faz. Porque a gente não mede, a gente não consegue mudar, a gente não consegue atuar em cima disso. Ah, até consegue, mas é achismo. E achismo em vendas é um problemaço. Achismo em vendas gera, tipo, você pode... Ah, eu acho que... Aí você vai lá e tá errado. E aí? Você mudou um processo, você mudou a forma de fazer e agora tá pior. Por achismo, porque você não tinha dados. Então, ter isso aqui, ter o seu funil de vendas, né? Ter o funil de vendas mais as métricas do funil é extremamente importante. Beleza. Que métricas vocês podem olhar? Deixa eu um print aqui. Um print aqui na real. Um print aqui também. Vou colocar aqui, tá? Engenharia de funil de vendas. E métricas do processo. Já viu? Falando sobre métricas, já? Tenho algumas dúvidas, tá, Vilela? Caso você queira fazer uma pausazinha. Foi mal, gente. Vamos aí, por favor, pode mandar. Boa, uma aqui, acho que é rápida aqui. Equipe de vendas, comissionamento para SDR baseado em reunião agendada, faz sentido para motivação? Faz sentido. Boa, essa foi faz sim. Porque o objetivo final da SDR é esse, é agendar a reunião. Então ele vai ser medido pelo que é, tipo assim, a entrega dele. Uma dica, se você tem SDR e executivo, você pode criar um processo onde o executivo ele tem que validar aquela reunião agendada. Porque senão o SDR ele pode começar a agendar qualquer tipo de reunião só para poder contabilizar na meta dele e ele ganhar variável. Boa. Daniel perguntou aqui, ele queria uma dica sobre como estruturar o script de vendas no modelo generalista que você passou ali no meio. Puta, cara, é o conteúdo da próxima aula, tá? Um pouco sobre o roteiro de vendas. Então, beleza. Então, deixa para a próxima. Vem na próxima aula aí. Senão a gente vai fugir muito do assunto aqui, porque é uma pergunta totalmente fora do conteúdo dessa aula, e ele é total focado em prospecção. Então, na próxima aula a gente vai falar sobre isso. Mas, ó, já adiantando a tua vida aí, entra no meu LinkedIn lá e pega o artigo. Esse aqui, ó. Entra no meu LinkedIn e acessa esse artigo. Cara, aqui é... Eu dou as frases que tem que usar até aqui para você fazer. Por exemplo, Plano, eu tô te perguntando isso porque nós, assim, que ajudamos startups, estão transicionando a otimizar seu processo de onboarding, blá, blá, blá. Entendeu? Eu dou até o que perguntar. Mapear cenário. Lead, como funciona o processo de onboarding de vocês para garantir, blá, blá, blá? É você quem cuida de não sei o quê? Então, bate o olho aqui, cara, dá uma lida, estuda isso aqui, que eu tenho certeza que você vai conseguir já até criar um modelo seu aí de ligação no modelo generalista. Boa. Tem uma outra aqui da Jéssica, Vilela. Dentro do processo de funil de vendas dela, ela tem um trial que ela oferece de 7 ou 15 dias para o cliente. A dúvida dela é como que ela mantém o cliente aquecido até o fechamento? Tá. Cara, esse é o conteúdo da terceira aula, que é sobre vendas dentro. Mas uma sugestão para você manter o cara com... Dica matadora, se você tá deixando o cara fazer trial solto, tá, toma acesso aí, faz o trial, depois você me conta o que você gostou. Cara, se você fizer um trial guiado, você já vai aumentar bizarramente sua taxa de conversão. Eu sei por experiência própria, por validação que eu já fiz em processo de cliente, de consultoria, a gente fez isso e a gente conseguiu melhorar a taxa de conversão em vendas. Outra dica, você pode ir mandando conteúdo para ele e tá sempre fazendo ponto de contato. E aí, fulano, como é que tá sendo? Tá curtindo? Papapá? Pô, olha só, dá uma olhadinha nesse conteúdo aqui, eu achei tua cara, não sei o quê, por causa desse motivo. Enfim, são disso. Conteúdo, a pessoa lê se está gerando valor para ela
você perguntar se ela está com dúvida. É uma forma de você demonstrar interesse, querer ajudar a pessoa e está criando ponto de contato. E fazer o trial guiado. Por que fazer o trial guiado? Né? Você ensinar ela a usar a plataforma já no trial. Porque você vai garantir uma melhor experiência dela. Muita gente que vai fazer trial, entra lá na ferramenta, olha, bate o olho e fala assim, porra, não sei usar esse negócio, ela vai desistir. Por quê? Porque é de graça. Eu mesmo já fiz isso várias vezes com várias ferramentas. Um exemplo, o Salesforce. Uma vez em 2018, eu era diretor comercial de uma startup e eu pensei em botar o Salesforce lá. Cara, fui entrar para fazer o trial, olhei e falei assim, meu Deus do céu. Eu abandonei no segundo dia que eu estava tentando usar. Falei, ah, vou seguir no Vibe Drive mesmo. Porque era muito complexo, era muito difícil. Então, eu não sabia usar. E como era de graça, a barreira de saída, né? Ela é muito... Ela é quase inexistente. Então, essas dicas para você na questão do trial. Legal. Carlos, não vou abordar sua pergunta, porque como o Vilela disse, ele vai abordar isso na terceira aula, mais a fundo, tá? Sobre todo esse processo. Tem só uma da Mariana aqui, que é como vocês fazem o controle de vendas em larga escala? O CRM acaba sendo um limite, acaba sendo limitado? Calma, como é que é o final da pergunta? O CRM, o CRM acaba sendo limitado? Cara, depende. Por exemplo, sim e não. Operações de pré-vendas, SDR, o CRM ele não foi criado pensando nesse modelo. Eu vou ter o pré-vendas e o vendedor. Então, o CRM ele é muito mais voltado para vendas closer. Então, existem várias métricas que elas são interessantes. Por exemplo, tempo médio de ligação, taxa de ligação realizada versus ligação conectada, melhor horário para realizar a ligação com base nas ligações conectadas. Entre outros. Tá? Tem várias métricas que o CRM normal ele acaba não trazendo. São importantes uma operação de pré-vendas, por exemplo. Para isso que a gente tem ferramentas específicas de pré-vendas. Eu vou dar algumas sugestões para vocês agora no final da aula. Tá? Mas o CRM, cara, ele cobre muita coisa, principalmente operação de vendas, tá? Vendas tipo closer. Então, meu, dá para você viajar. O próprio Pipe Drive, né, que ele acaba sendo mais famoso aí pra galera, depois que eles mudaram o produto ali na parte de relatórios, né, antes eles tinham relatórios muito quadrados, você não podia fazer nada, e agora eles criaram a área de insights, você pode montar seus relatórios com base em variáveis e não sei o quê. Eu, particularmente, me amarrei nesse negócio, tipo assim, eu achei foda, assim, o que eles criaram. Acho que eles deram um passo muito grande. Porque um grande gap do Pipe Drive antigamente era a limitação em relatório. E com essa nova funcionalidade desse insight, né, com mais que eles criaram, eles conseguiram sanar isso. Então você consegue ter muita métrica. Mas, de novo, métricas específicas de operação de pré-vendas, por exemplo, eu ainda não encontrei um CRM que consegue entregar. Então você acaba precisando contratar ferramentas que são especializadas nisso. E hoje no mercado, tanto brasileiro quanto fora, a gente tem ferramentas que são especializadas em operações de pré-vendas. Elas não são CRM, elas só servem para pré-vendas. Beleza? Legal, só mais uma aqui, então. Eu vou liberar Douglas, você que está com a mão levantada, pode falar aí, só liberar seu som. Opa, boa noite. Vilela, é o seguinte, cara. Eu utilizo o Pipe Drive hoje. Essas modificações que você falou aí, cara, realmente ficaram fantásticas, os relatórios estão fantásticos. E mais para conhecimento da galera também, o Pipe Drive ele está desenvolvendo uma API para poder conectar com alguns CRMs principais, tipo Salesforce. Né? Então, assim, com o tempo ele vai se tornar uma ferramenta indispensável realmente para quem quer trabalhar com pré e vendas, tá? Legal. E eu acredito demais hoje que o pré-venda, ele, na realidade, ele é vamos dizer assim, é o ponto onde todas as empresas, né, principalmente quem trabalha com B2B, como sou eu, é o meu caso, é o ponto inicial de você realmente ter um termômetro para aquilo que está acontecendo naquele momento dentro do seu segmento. Eu acredito demais nisso e, cara, porra, Tua aula aí foi fantástica, velho. E muitas dicas que você deu vão transformar meu dia de amanhã, né? Porque realmente a gente tem que realmente buscar
É, esse tipo de coisa, a gente... É, Douglas, juntar só, o você tem uma pergunta, meu, só para a gente, não, aí, pra gente poder... não perder o timing aqui do evento, tá? Se tiver uma pergunta, faz ela, que a gente tem que continuar até o final, até as 9 horas. Não, beleza, desculpa. É, Vilela, você acredita, dentre tudo isso que nós vimos até agora, que o pré-venda, ele realmente pode ser o ponto start para qualquer empresa poder medir dentro do seu mercado, do seu nicho de mercado, o que ela deve ou não investir nisso aí? Cara, eu acho que assim, você pode... Eu vou colocar de uma forma diferente. Eu acho que assim, o fato é que o pré-venda ele prospecta. Então, o fato dele prospectar, ele consegue trazer um feeling muito forte do que está rolando, né? Se tem adesão em determinado mercado, se aquele mercado tem uma dor que você resolve, etc. Então, sim, eu acho que ele é o pontapé inicial. É, mas, assim, não necessariamente você tem que ter uma estrutura de pré-vendas para isso, né? Porque o processo ele é o mesmo, lembra? Tipo assim, o processo de prospectar ele vai existir. Pode ser feito por uma pessoa só, a prospecção, a venda, etc, etc. Ou ter uma equipe apartada. Então, só para a galera não achar que, tipo, ah, então eu preciso ter uma pessoa específica de pré-vendas para conseguir isso. Não, você não precisa. Só que se você tem, você está tendo uma pessoa que ela é especialista e ela só foca naquilo. Pelo fato dela só focar naquilo, ela vai te trazer mais resultado. Ela vai te trazer um feeling mais apurado, ela vai te gerar mais reuniões, ou se o teu processo não envolve reunião, ela vai te gerar mais oportunidades e por aí vai. Então, assim, é super legal você ter uma operação de pré-vendas para poder ter esse mapeamento do mercado e também, claramente, para você aumentar os seus resultados. Né? Porque, de novo, você vai ter pessoa especialista e o especialista tende a entregar mais resultado que o generalista. Respondi a pergunta, Douglas? Eu desliguei ele aqui, mas creio que sim. Show. Maravilha, gente. Vamos que vamos, então. Ah, e aí, o que eu ia falar quando eu comecei a falar de KPI, tá? Tome cuidado, porque, assim, ficar analisando o número dá trabalho. Então, assim, analisem o que realmente faz sentido vocês analisarem. Parece uma coisa idiota que eu acabei de falar, mas não é. Porque eu já vi muito startup querendo criar, tipo, dashboards absurdos e aí tirando informação do CRM para jogar para dentro de Excel, para poder criar relatório e não sei o quê, e gráfico, blá, blá, blá. E no final do dia, de 10 gráficos que tem, usa 4. O resto é para inglês ver. Então, assim, não percam tempo com coisas que não fazem sentido. Tempo custa dinheiro, custa caro. Principalmente quando a gente fala de startup, principalmente de estágios iniciais. Porque você não tem gente, você tem que fazer 1 milhão de coisas ao mesmo tempo. Você vai ficar gastando tempo criando relatório só para poder falar que você tem um gráfico bonitinho que vai te mostrar uma coisa que no final não te traz insight nenhum, não agrega valor para a tua operação. Então, até coloquei aqui, ó, uns KPIs tipo, principais, assim, gente. E até o OPI. O que é o OPI, tá, gente? O OPI é Operational Performance Indicator. E aqui é o Key Performance, que é o indicador-chave de performance e operacional. Então, meu, por que a taxa de e-mail, a taxa de abertura de e-mail, a taxa de resposta de e-mail, ela é importante? Ela só é importante se você prospecta por e-mail, tá? Então, tem esse ponto. Por que ela é importante? Porque, meu, a taxa de abertura é o tanto de pessoas que estão minimamente se interessando pelo que você está mandando para ela. Porque ela olha o assunto do e-mail e fala, opa, deixa eu ver isso aqui. Ela abre. E a taxa de resposta é, será que o conteúdo do meu e-mail está bom? Porque se a minha taxa de abertura ela é alta e a minha taxa de resposta ela é pequena, é o seguinte, cara, eu gerei valor no meu assunto, eu despertei a atenção da pessoa, ela ficou curiosa, ela clicou e abriu. Só que a hora que ela leu meu e-mail, ela falou assim, puta, nada a ver. E não me respondeu. Então, por que eu tenho que ficar de olho nisso? Porque se eu uso prospecção ao meu favor por e-mail, cara, isso aqui é extremamente importante para mim. Quanto maior for a minha abertura e maior for a minha taxa de resposta, mais sucesso eu vou estar tendo, certo? Mas eu vou conseguir falar com mais gente vai me responder. Eu faço prospecção por telefone, papapá, ligação ali, tipo, o número de ligações diárias ele é importante? É, claro que ele é importante. Por quê? Porque ele é o esforço dedicado no processo. Quanto mais ligação eu faço, maior é a probabilidade de eu conseguir falar com as pessoas. Quanto menos ligação eu faço, menor é a probabilidade. É um fato isso. Então, você mapear o número de ligações diárias também vai ajudar. Porque você pode cruzar isso.
por exemplo, você pode cruzar ligações diárias com reuniões agendadas. Será que existe uma correlação aqui? Cara, não sei se correlação tem dois R's ou não. Vou colocar com dois R's. Existe uma correlação nisso aqui? Provavelmente sim. Por quê? Porque quanto mais eu ligo, com mais gente eu consigo falar, quanto mais gente eu consigo falar, maior é a oportunidade de eu conseguir agendar a reunião. Então, cara, talvez o número de ligações ele afeta o número de reuniões agendadas. Por que é importante você medir? Se você vê que o número de ligações está muito baixo de prospecção, você tem que colocar uma meta. Uma meta de número de ligações. A pessoa está fazendo 30 ligações por dia. Pelo amor de Deus, é muito pouco. Então, você vai lá e bota uma meta. Cara, a meta hoje agora vai ser 60 ligações por dia, 80 ligações por dia. Né? São coisas que você tem que medir. Mas você não precisa ficar indo muito longe. Né? E lógico, de novo, depende da tua operação, da maturidade da tua empresa e tudo mais, da maturidade da operação comercial. Mas você não precisa ficar, nossa, eu quero ter todas as métricas do mundo. Olha e pensa, eu vou me dar bem com... Isso vai me trazer algum insight? Isso vai me trazer alguma coisa? Não? Tchau. Isso vai? Não? Tchau. Isso vai? Pô, beleza, eu vou olhar. Façam essa análise crítica, senão vocês vão ficar gastando tempo preenchendo relatório ou olhando informação que não vai trazer, não vai levar vocês a lugar nenhum. Vai só perder tempo. E esses aqui são os indicadores de chave, né? Cara, é que realmente esses que eu coloquei aqui, eles são imprescindíveis, tá? Não, não depende de operação, não depende de momento, não depende de nada. Você tem que saber o número de leads gerados, o número de reuniões agendadas ou de leads qualificados, caso você não faça uma reunião, né? O processo não tem reunião, ele vai para o propósito direto. O volume de vendas, porcentagem por etapa do funil, que é um pouco do que a gente mostrou ali. Não. Aqui. Quanto que converte por etapa. Ciclo de vendas. Quanto tempo demora para vender para um negócio. E o ticket médio. Por quê? Se você começa a mapear mês a mês seu ticket médio e você vê que ele está caindo, qual que é o reflexo disso? Tipo, como é que você chegou nesse problema? Provavelmente, você ou a tua equipe está dando muito desconto. Então, o que você precisa fazer? Eu preciso otimizar o meu processo para eu poder dar menos desconto e aumentar o ticket médio e, consequentemente, aumentar o faturamento da minha empresa. O meu ciclo de vendas está longo? Está demorando demais para fechar negócio? Eu preciso revisitar o meu processo para entender o que, que eu estou vacilando aqui um pouco, que eu posso melhorar, para poder encurtar meu ciclo de vendas. A dúvida que aí, desculpa, eu não vou lembrar o nome, que perguntou sobre o trial. Eu falei para fazer sobre o trial guiado da ferramenta e tudo mais. Isso é uma tática, é uma medida para você encurtar o seu ciclo de vendas. Existem milhares de outras medidas que ajudam a encurtar o ciclo de vendas. E como é que você vai descobrir se está encurtando? Medindo. Então, por exemplo, eu vou colocar a medida aqui então. A partir de agora, o meu trial vai ser guiado. Eu vou ajudar o meu lead passo a passo ali para ele poder conhecer minha ferramenta. Depois eu deixo ele usar sozinho. Beleza. Colocou essa medida. Roda um pouco e mede. E aí, meu ciclo de vendas reduziu? Reduziu. Legal, essa medida é eficaz. Ela, a partir de agora, faz parte do processo. Puf, padronizado. Próxima medida. A partir de agora, eu vou tentar fazer tal coisa. Deu certo? Padronizado. Deu errado? Tchau. Essa medida ela não foi eficaz. Tá? Quem já estudou Falcone aí, provavelmente sabe da metodologia do PDCA, né? O que é a metodologia do PDCA? Ela promove uma melhoria constante, meio que infinita, né? Você vai rodando o PDCA para você entender onde estão os seus pontos de melhoria e você define uma nova meta, uma meta de melhoria e você vai correr atrás daquela meta para poder chegar lá. O que é o ideal, gente? Que vocês estejam num eterno PDCA dentro da área comercial. Vocês estão sempre analisando tudo isso para poder melhorar. Taxa de abertura está ruim? Vou testar um novo assunto. Taxa de abertura está boa? Mantenha o assunto. De resposta está ruim? Vou testar um novo corpo de e-mail. Vou escrever uma outra coisa. Vou colocar um outro call to action. O que é call to action? Tá? Quem não sabe, é chamada para ação. Por exemplo, no final do e-mail, eu chego lá e falo, pô, fulano, você acha que faz sentido a gente conversar a respeito? Isso é uma call to action. Ou, fulano, como é que está a tua agenda amanhã às 2 da tarde? Isso é uma outra call to action. Enfim, gente,
testes, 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 testes e testes, tá? É testando, aprendendo, errando, acertando e acertando que vocês vão conseguir melhorar os resultados. A gente tenta aqui sugerir caminhos e coisas que eu sei por experiência própria que vai ajudar vocês, mas não tem como, vocês vão ter que testar. Claro que existem boas práticas, até principalmente na aula de amanhã, e desculpa, na aula de quarta e de segunda que vem, que é a segunda e a terceira aula, eu vou bater muito nessas boas práticas, porque são coisas mais operacionais da linha de frente, coisas que eu sei que funcionam em prospecção, não importa onde o mercado esteja inserido, se só vender B2B, coisas que eu sei que funciona numa reunião de vendas, por exemplo, no fechamento, numa quebra de objeção. É, por já ter testado muito, já ter feito muito, já ter errado e aprendido e acertado. Mas tem coisas que não dá. Depende. É você traduzindo para a tua realidade. É você colocando dentro da tua empresa, dentro do teu modelo de negócio, dentro do mercado que você está inserido, dentro da equipe que você tem, da maturidade da equipe que você tem. Se você tem pessoas muito júnior, se tem pessoas muito sênior, enfim, por aí vai. Então, receita de bolo aqui não tem demais, não tem muito, tá? Então, entendam como traduzir para vocês e testem, tá? Testando que a gente aprende. E aí, cria teu playbook. O que é o playbook, gente? Playbook nada mais é do que uma porrada de informações e fluxos e, enfim, processos, etc., que remete exatamente ao teu processo comercial. Por que a gente cria o playbook e a gente coloca isso dentro de um documento? Primeiro, para ter isso padronizado. Segundo, para que as pessoas possam visitar, revisitar, você possa otimizar isso sempre. Tá? É muito bom também quando a gente pensa em contratação de novos funcionários. A pessoa não vai ficar dependendo da disponibilidade de agenda de outras pessoas da equipe para ficar tirando dúvidas. Uma vez que ela entra no playbook, tem tudo lá dentro. É a bíblia da área comercial. Então, ela vai ter acesso facilmente lá e ela pode tirar as dúvidas dela lá, ela pode ver como é que é o processo, ela pode ver como é que é o template do e-mail, como é que é o script da ligação, de prospecção, como é que é a passagem de bastão de um SDR para o closer, enfim, vai ter tudo isso lá, tá? E aí você vai ter isso padronizado também de novo. Quando a gente tem isso padronizado, porra, legal, porque aí todo mundo segue o mesmo padrão e aí a gente consegue melhorar e quando um melhora, todos melhoram, porque todos estão seguindo a mesma coisa. Gente, ferramentas. Trouxe algumas sugestões aqui. Eu vou explicar algumas delas. Na verdade, todas. Cara, LinkedIn. B2B clássico. As pessoas são no LinkedIn. O que é o B2B clássico que eu falo? É o B2B aí que a turma está no LinkedIn. A galera de... Não só grandes empresas, mas empresas menores. Você vai ter lá, você vai conseguir encontrar o gerente de marketing, o gerente de RH, o analista, o CEO, o CFO, o COO, o diretor, etc. Tá, eu chamo de B2B mais clássico. É, então, assim, uma dica básica, mas muita gente não sabe. Quando você vai fazer pesquisa no LinkedIn, por cargo, por exemplo, se você coloca OR, que é OU na inglês, em letra maiúscula, então, diretor comercial OR Head of Sales, ele pesquisa os dois ao mesmo tempo, tá? E é uma coisa que eu demorei para aprender, para ser bem sincero com vocês. E isso teria economizado por um tempo passo da minha vida, provavelmente. Então, fazendo isso, você pode colocar tipo 2, 3 cargos, você pesquisa tudo de uma vez só. Fica mais fácil para você ir montando lista, etc. Pipe drive, gente. Então, isso aqui é a visão, para quem não conhece, é a visão de um funil. Primeira etapa, segunda etapa, terceira etapa, quarta etapa, quinta etapa. Então, lead, contato realizado, necessidade definida, proposta realizada e negociações iniciadas. Faz de conta que essa é a forma que eu peguei no Google lá do cara que, enfim, bateu esse print, a forma como ele estruturou o funil dele. Entendeu? Então, meu, olha como facilita a tua visualização. Eu sei todo mundo que tem proposta, eu sei todo mundo que já fiz contato. Pô, a galera que eu fiz contato, o que eu preciso fazer? Meu, eu preciso fazer mais contato para conseguir mapear a necessidade deles. E tentar agendar uma reunião ou fazer uma proposta. Então, para cada etapa dessa, você vai ter uma estratégia para poder avançar com as suas oportunidades, né? Com os seus negócios, que a gente chama. Beleza? E aí, fora isso, você vai ter lá toda a parte de métrica, de relatórios. Aqui, ó. Esse é o novo negócio do Pipe Drive de Insights. Cara, você consegue criar um dashboard com uma paulada de relatórios, de taxa de conversão, de ticket médio, de ciclo de vendas, ó, duração do negócio,
O valor médio dos negócios ganhos aqui é 917 euros. A taxa de conversão dos negócios. Quantos negócios foram iniciados? Quantos foram perdidos por motivo de perda? Ah, 80% eu perdi por... Não me respondeu. X, eu perdi por no show, né? A pessoa não apareceu na reunião. Não estou conseguindo ler direito. É, enfim, beleza. Mas vocês entenderam, né? Negócios ganhos, é, ao passar do tempo ali, então, tipo, agosto, abril, maio, junho, enfim. Então, você consegue criar todo essa questão de relatórios, de métricas, que eu até mostrei para vocês aqui. Tudo aqui dentro. Dentro de um lugar só. Você consegue ter todas as informações aqui dentro. Você bate o olho e já vê tudo. Tá, pô, legal, nananá. Você pode filtrar por pessoa, por tempo, por... Enfim, você pode viajar e a forma como for melhor você estruturar para você ter clareza nas informações, tá, gente? Então, de novo, uma dica. Não precisa ser necessariamente pipe drive, mas hoje, quem está operando em Excel, é, meu, vai para um CRM. E aí tem CRMs que são gratuitos até um certo momento, né? Até com algumas funcionalidades, que é o Nectar CRM. Ele é brasileiro até, do pessoal de BH. Então, pô, usa uma opção gratuita, caso você entenda que você não tem dinheiro, que você, cara, não vale a pena gastar tipo, 15, 18 dólares por mês no CRM. Então, usa uma opção freemium, para você não gastar nada. Bota lá o Nectar, e acho que tem até outras opções que tem essa opção freemium também. É, mas aí tem que dar uma pesquisada, tá? Gente, captura de e-mail pelo LinkedIn. Apollo é o nome dessa ferramenta. Apollo.io. Deixa eu entrar no LinkedIn de alguém aqui. Ó, eu já estou com o... Eu instalei a extensão do Chrome dele, tá? Do Google Chrome. Eu vou clicar aqui. Vou salvar o contato. Tá aqui, ó. O e-mail dela. E tá validado, ó. Tá verificado. Então, o e-mail dela tá correto. Então, esse é o e-mail dela. Tá? É importante. Essas ferramentas, gente, de validação de e-mail, de captura de e-mail pelo LinkedIn, ela não tem 100% de assertividade. Na realidade, é muito melhor do que isso. Ela tem, tipo, 20, 30% de assertividade. Tá bom? Só para vocês saberem. Então, é... até uma dica é você captar um monte de e-mail da galera e depois você passar esses e-mails por um filtro. O The Checker, ele é uma ferramenta de validação de e-mail. Então, você passa por uma peneira para ver quais estão certos e quais estão errados. Porque o core business dessa empresa não é falar o que está certo e está errado. Eles pegam com base nos dados deles. E aí, o que pode acontecer de problema? Você capta, cara, 1.000 e-mails. Infelizmente, 80% dos seus e-mails estão errados, ou seja, 800 e-mails errados. Você vai prospectar em massa, disparar 1.000 e-mails numa palavra só, só que se disparou 800 errado, o teu provedor de e-mail vai entender que você tá fazendo uma coisa que não é uma boa prática, que você está sendo spam, e você vai ser bloqueado no teu domínio de e-mail. E aí você estava errado, porque o domínio do e-mail da sua empresa inteiro vai ser bloqueado por conta desse erro, tá? Então, é importante validar, por exemplo, o The Checker. E aí, uma outra ferramenta, gente, é o Gopin Leads. Para vocês que vendem para estabelecimentos, restaurantes, clínica odontológica, mercadinho de bairro, enfim, tudo isso. Vocês podem usar essa ferramenta que vocês mapeiam pelo Google Maps os estabelecimentos com base em algum filtro e você consegue selecionar eles e captar as informações de telefone, e-mail, se eles tiverem algum cadastrado, etc. Tá? Isso aqui, vocês ganham tempo. Ganha tempo. Tá? Para poder pegar contatos em massa, e aí fica muito mais fácil depois de você abordar eles. Né? Uma vez que você entende, depois de validar o e-mail, por exemplo, que o e-mail está correto, ou você vai ligar no telefone do estabelecimento, alguma coisa assim, para poder abordar também. Tá? Então, são formas da gente inserir tecnologias no nosso processo para a gente tornar o nosso processo mais ágil e mais eficaz. Outra coisa, gente, automação de prospecção no LinkedIn, cata cliente. É um robô que atua no LinkedIn
adicionando pessoas, mandando mensagens. Nossa. Então, por exemplo, eu posso pegar um monte de gente aqui, ó, fazer algum tipo de filtro por campanha, por tag, etc. Eu pego um monte de gente aqui e eu posso mandar uma mensagem para todo mundo com base em variáveis. Oi, nome. Tudo bem? Que legal que você é cargo na empresa. Eu poderia clicar aqui, enviar mensagens, eu poderia até agendar a mensagem para data e o robô ele enviar para essas 80 pessoas fazendo a substituição dessas variáveis aqui para poder tornar a minha mensagem ainda mais personalizada. Tá? E eu posso criar campanhas também. Então, por exemplo, eu venho no LinkedIn, eu quero pesquisar gente de marketing. Tá bom? Já vi já. Então, eu quero pesquisar gerente de marketing. Eu posso pegar a galera aqui e fazer um tipo de um filtro. Tipo assim, cara, eu quero gerente de marketing que eu não tenho contato, segundo a conexão, só em São Paulo e região. E eu quero gerente de marketing or marketing manager. E eu só quero o setor de varejo. Ele me dá aqui 226 pessoas. Eu pego e crio uma campanha para poder abordar essa galera de forma automática. O próprio robô faz isso para mim. Tá? Eu boto o link aqui, eu crio o convite que eu vou enviar para a pessoa e depois eu starto a minha campanha. Né? Aqui, ó, por exemplo, eu tenho uma que eu peguei Head of Sales, que são do segmento de software, segunda conexão, Brasil inteiro. Foram 482 leads no total, eu disparei 480 convites, 271 pessoas me aceitaram e dessas 150 me aceitaram com uma resposta ao invés de só me aceitar. Peguei a SDR aqui. De 1.040 SDRs, eu mandei 1.040 convites, 613 me aceitaram, desses 480 me aceitaram com resposta. Então, isso é uma mão na roda gigantesca para prospecção, tá, gente? Principalmente até para quem trabalha, tipo, tem pouca gente na operação e tal. Eu que trabalho sozinho, cara, não tem condição de eu ficar mandando mensagem para os outros no LinkedIn para convidar para algum conteúdo, para convidar para uma palestra, para um curso pago, alguma coisa assim. Impossível, não dá. O que eu faço? Eu vou lá e uso o cartão cliente. Eu faço um filtro que faça sentido, sei lá, vou fazer um webinar só sobre pré-vendas. Sobre como construir o seu roteiro de ligação ideal. Eu vou lá, pego uma galera que é SDR no LinkedIn e boto o robô para ficar mandando mensagem personalizada para eles, convidando eles para o webinar, por exemplo. É uma estratégia. Ou você pode abordar para vender mesmo, tá? Depende de como que você vai querer usar. Gente, e aí eu falei que ia sugerir ferramentas de pré-vendas, né? Claro que early stage total, pouca gente, etc., não tem nem dinheiro direito para contratar gente, você não vai ficar botando ferramenta, porque o investimento, ele, enfim, tem um valor de investimento, sei lá, R$1.000, R$800 por mês, R$1.200, enfim. Só que o MeTime, ele é uma ferramenta de pré-vendas. Na minha opinião, eu particularmente, a ferramenta que eu mais gosto hoje no mercado brasileiro de pré-vendas é o MeTime. Para mim, ela é a melhor. São opiniões e opiniões. Mas você vai ter outros que eu vou citar um pouco mais na frente. Mas aqui é uma ferramenta específica para SDR. Então, ela traz métricas muito mais apuradas do que um Pipe Drive, por exemplo. Por mais que o Pipe Drive você possa viajar aqui na forma como você vai criar seu relatório, o MeTime é feito para isso. Da mesma forma que o Rivik, o Exact Sales, que são outras ferramentas brasileiras também que servem para isso. Tá? Mas então, ele é feito para pré-vendas. Então, todo o formato de operação dele, tudo isso é pensando em SDR. Então, é muito melhor do que um CRM. E aí, lógico, você tem que entender em qual é o momento de você contratar isso. Pô, já tenho duas pessoas de SDR. Cara, vou botar uma ferramenta, vou meter pronto aqui. Não, eu não tenho nem um SDR, na verdade. Eu só tenho uma pessoa que faz todo o processo. Não tem por que você colocar uma ferramenta de pré-vendas. Você vai gastar dinheiro e a pessoa nem vai ter um uso ideal da ferramenta. E aí o MeTime, por exemplo, você pode ver ali ó, a taxa de e-mails. Pô, tive 1.077 e-mails enviados. Desses eu tomei bounce, né, que não foram entregues 77. Ou seja, a minha lista ela está limpa, ela está higienizada.
foram 1.000 entregues. Desses 1.000, eu tive 52% de abertura, 18% de resposta. São números excelentes. A abertura de outbound, prospecção ativa, fica na casa de 30% e resposta de 8% a 10%. Então, 52% de abertura e 18% de resposta, pô, tá muito bom. Como é que você chega nisso? Como é que eu chego nisso? Testando, meu. Eu testo a abertura de e-mail, eu testo o assunto de e-mail, eu testo o corpo de e-mail, e nessa a gente vai fazendo esse jogo para poder chegar no resultado que seja, que você entenda que é satisfatório, tá? Uma outra ferramenta legal, gente, DocSales. Você consegue enviar a proposta e também contrato por ela para poder até acelerar o teu ciclo de vendas no final. Você consegue ver na proposta, por exemplo, a pessoa lá abre o slide, você consegue ver quais slides a pessoa viu, quanto tempo ela ficou em cada. Então, pô, você viu que ela gastou muito tempo no slide, provavelmente porque ela se interessou demais por aquele slide ou porque ela ficou com muita dúvida naquele slide. Então, você até consegue no follow-up já falar com ela, pô, fulano, tudo bem? E aí, meu, ficou com alguma dúvida e tudo mais? Olha, você entendeu o slide 3? A pessoa vai até achar que fala, meu, caramba, como assim, né? Como é que a pessoa sabe que eu tava com dúvida? Se você quiser, você abre e fala, meu, é o seguinte, eu sei porque eu uso um software que eu mapeei, ou você fala, ou se a pessoa perguntar, nossa, que engraçado, assim, eu realmente tenho dúvida nesse slide, fala, nossa, que coincidência, né? Se você quiser, você não abre, tá? Mas, enfim, são ferramentas, gente, que vão ajudar muito vocês, tanto na parte de vendas, com CRM, uma pesquisa mais aprofundada no LinkedIn, captar leads de forma mais fácil, conseguir o contato da galera pelo LinkedIn, pelo Google Maps, verificar, validar esses e-mails para não ter problema de ferrar o domínio de vocês, automatizar a prospecção no LinkedIn para vocês ganharem escala de forma personalizada. Então, tudo isso vai contribuir, tá? Ferramenta de pré-vendas para quem fizer sentido e envio de proposta e contrato também para quem fizer sentido. Então, sugestão de ferramentas para vocês, tá? A gente está chegando nos segundos finais aí. Gente, eu vou deixar aqui, assim, Apollo, que é que eu mostrei, Find-A-Lead, Hunter.io, Hampers, Nova.io, todas essas, tirando o Nelly, são ferramentas de você capturar e-mail. Eu vou até deixar a Nelly separado. Funciona para você captar e-mail pelo LinkedIn. Então, até para quem não quiser investir, usa todas, porque todas têm crédito gratuito. Então, você vai usando todas e vira um mês, você tem mais crédito gratuito. E aí, você vai usando todas. Dá para não gastar dinheiro. Então, fica a dica aí para quem quiser economizar. Agora, quem for fazer em volume, não tem como. Você vai ter que investir. A Neo é uma ferramenta de Big Data. Então, é muito mais para você vasculhar lá nos dados da receita, pegar os nomes dos sócios, enfim. É uma ferramenta que demanda de um investimento financeiro bem maior. Então, para a galera de early stage aí, cara, talvez nem olhe para você não passar vontade, porque demanda um capital de investimento. E aí, The Checker e The Bounce são as ferramentas para você fazer validação de e-mail. Existem outras, tá, gente? Se vocês jogarem validação de e-mail ou verify e-mail no Google, pronto, acabou, você vai encontrar 1 milhão. Ferramentas de pré-vendas, Exact Sales, MeTime, Hamper, Reeve e o Cata Cliente para fazer prospecção. E aí, de novo, na minha opinião, eu particularmente, para mim, o MeTime é a melhor ferramenta de pré-vendas hoje. Tá? CRMs, gente, outras sugestões, Plumes, Pipedrive, Nectar, Salesforce, HubSpot. Você tem que avaliar, entenda o que é melhor para vocês. Eu, sinceramente, para operações early stage de startup, cara, eu acabo sugerindo o Pipedrive. Se você tem a possibilidade, a oportunidade de fazer um investimento ali de, sei lá, 15, 18 dólares por mês, que é o plano mais básico, tá? Porque ele tem a usabilidade mais fácil, você consegue criar os gráficos ali de forma mais prática também, enfim. Acaba sendo mais fácil para você, para a tua equipe, usar ele e você vai conseguir ter acesso às métricas mais importantes para a tua operação. Beleza? E outras ferramentas de assinatura digital também. Você tem o DocSales que eu mostrei, mas você tem o QuickSign, o DocSign. Beleza? Então, são possibilidades aí que vocês podem explorar para a operação de vocês, tá? E aí, o que eu deixo aí até como uma tarefa para vocês, gente, que é legal? Montem o processo de vocês. Levem em consideração essas etapas. Ah, eu só faço prospecção ativa? Beleza. Leve em consideração essas etapas. E o que eu vou colocar dentro de cada etapa, né? Então, lembra, pô, inteligência comercial, cara, é perfil de cliente, persona, fazer lista,
Prospecção é abordagem. Então, de que forma eu abordo o meu lead, gente? Eu abordo o meu lead só por e-mail? Eu abordo o meu lead por e-mail, ligação e por LinkedIn? Pô, se eu abordo o meu lead por e-mail, por LinkedIn, quais são os templates? Como é que eu vou abordar esse lead? E aí, até na próxima aula, a gente vai entrar bastante nisso, tá? Qualificação também. E depois, na terceira aula, sobre vendas e tudo mais. Só que o que é legal? Já vai estressando um pouco essa questão de processo, já vai pensando em ferramentas, tá? Já vai pensando em métricas. Cadê as métricas, gente? Aqui. Já vai pensando em métricas. Você tem um funil de vendas hoje? Avalie o teu funil de vendas. O funil de vendas, ele tem que espelhar o teu processo e não o ao contrário. Não é o seu processo que espelha o teu funil. É o teu funil que espelha o teu processo. Então, dá uma olhadinha no teu funil de vendas, vê se está espelhando o teu processo comercial, vê se as etapas do teu funil fazem sentido com o teu processo comercial. Porque se elas não fizerem, cara, já fica mais difícil, tipo, as coisas já elas não conversam. Então, é importante que o teu processo, que o teu funil, ele reflita. Então, por exemplo, vamos lá. Lead in. O que é o lead in? Seria mais ou menos uma etapa de inteligência comercial. Mas já vai uma dica para vocês. Só coloca o lead dentro do teu funil se você for prospectar ele. Se você não for prospectar ele, cara, deixa fora. Por que você vai deixar 100 leads aqui que vai ficar boiando lá? Aí muita gente fala, ah, é só para facilitar a visualização. Tá bom, abre um Excel e olha lá. A sua visualização vai ser a mesma. Você vai ver nome por nome em quadradinhos distintos. Só sobe lead no teu CRM quando você já sobe prospectando. Então, nem tenham essa primeira etapa de leadinho. Já tem uma etapa de chamada prospectando. Subiu, já começa a abordar. Então, a tua etapa de inteligência comercial, né, de montar lista, ela fica fora do teu CRM. Aí você vai ter prospecção e qualificação. O que seria prospecção e qualificação? Vamos chamar essa primeira etapa aqui, ao invés de leadinho, vamos chamar ela de prospectando, tá? Prospectando, contato realizado, né? Conseguiu falar com a pessoa e necessidade definida. Então, gente, processo, prospecção, tá onde? Aqui, ó. Lembrando, não é mais leadinho, tá? Eu tô dando um exemplo. Aqui é prospectando e aqui é contato realizado. Então, o meu processo de prospecção, ele tá essas duas primeiras etapas do meu funil. Legal. E a qualificação? Ela tá aqui, ó. Necessidades definidas. E agora eu vou para uma etapa de reunião. Eu poderia ter uma etapa aqui chamada de reunião, por exemplo. E uma etapa de proposta, que daí eu pularia para uma negociação, que seria tanto a proposta realizada quanto a negociação iniciada. Então, eu teria um funil que ele estaria refletindo o meu processo. Tá? Deixa eu fazer o seguinte. Ferramenta eu não vou colocar aqui, porque vocês vão ter acesso a coisa, e aí também não faz sentido. Então, eu sei que já estourei o tempo aí, gente, mas é rapidinho, só para a gente poder... Então, sugestão de funil. Não é nem sugestão, tá? Não, sugestão não. Exemplo. É inteligência comercial, que é a etapa do funil. Desculpa, do processo. Não entra no funil. Só entrarão leads que serão prospectados imediatamente. Senão você fica poluindo o seu funil de vendas, tá? E aí, prospecção, você pode ter uma etapa chamada prospectando e outra etapa chamada conexão realizada. Porque aí você sabe que a pessoa te respondeu, ela tem o telefone, alguma coisa assim. Qualificação, você pode ter a etapa de lead qualificado. Reunião
É que aí, enfim, pode, é uma sugestão. Tem gente que coloca, tem gente que não coloca. Você não precisa necessariamente colocar a reunião lá, comentar para o funil, tá? Mas facilita a visualização da gente. Então, é interessante, por um lado, por conta disso. Então, o que, que eu estou vendo aqui, né? Deixa eu vou escrever aqui embaixo também. Prospectando. Conexão realizada. Lead qualificado. Reunião. Agendada. Proposta realizada. Análise de minuto, por exemplo. Eu não gosto de colocar uma etapa chamada negociação, porque negociação e toda empresa, startup, que eu dou consultoria, eu faço a mesma pergunta e é engraçado, porque cada um tem uma percepção do que é negociação. Quando que eu passo um lead de proposta realizada para negociação? Gente, cada um fala uma coisa. Porque negociação é muito... Ninguém sabe direito, sabe? Tipo, cada um tem uma visão sobre negociação. Então, aqui, reunião agendada e fechamento, ele vai, pode ser proposta realizada mais análise diminuta, né? Ou seja, o cara já está com um contrato, alguma coisa assim. Então, é uma forma de você estruturar o teu funil. Tá? E aqui, o que é importante vocês criarem? Qual é o gatilho de passagem de uma etapa para outra? Por quê? Padronização. Ou seja, quando que eu passo de prospectando para conexão realizada? Quando você consegue um retorno da pessoa. Ela te respondeu e-mail, ela te respondeu no LinkedIn, ela atendeu o telefone, alguma coisa assim. E para lead qualificado? Quando você fez as suas perguntas de mapeamento, você entendeu que aquele lead tem potencial para ter teu cliente. E por aí vai. Qual o gatilho de passagem de uma etapa para outra? Qual o objetivo de cada etapa? Quais motivos? Dessa forma, você consegue criar um documentinho que padroniza. Dessa forma, você consegue criar um documento para padronizar o seu funil de vendas. O entendimento de todos sobre o seu funil de vendas. Por quê? Gente, se as pessoas não têm a mesma visão, e aí vamos pensar que vocês são empresas já um pouquinho maiores, você já tem, sei lá, duas, três, quatro pessoas no time de vendas que estão usando o CRM, o funil de vendas. Se as pessoas elas não têm a mesma visão do que significa cada etapa, do quando que você passa de uma etapa para outra, etc., as suas métricas elas não serão verdadeiras. Então, por isso que vocês precisam ter um padrão. As pessoas têm que enxergar a mesma coisa, elas têm que entender a mesma coisa, elas têm que operar da mesma forma. Tá? Isso é bem importante. Então, é legal porque esse documentinho aqui, ó, bem simplesinho de fazer, extremamente eficaz. Cria ali as etapas e qual que é o gatilho de passagem, qual que é o objetivo de cada etapa, qual que é o motivo de perda, para poder ter esse alinhamento com o time. Beleza? Gente, por hoje é só. Foi mal aí ter estourado esses 7 minutos. Conforme eu falei, né? Oi. Te interrompei em uma pergunta que eu acho valioso aqui da Mariana, para complementar esse último ponto que você falou. Que ela perguntou, qual a sugestão para gerir o processo de inteligência comercial se não o colocamos no CRM? Porque se for uma quantidade muito grande de leads. Calma, foi mal, velho, eu não entendi direito. Qual a sua sugestão para gerir o processo de inteligência comercial se não o colocamos no CRM? E se for uma quantidade muito grande de leads? Não, mas ele pode ficar, por mais que seja uma quantidade muito grande de leads, peraí, por exemplo, você pode ter ele no Excel. A partir do momento que daí, tipo, você pode fasear, então. Opa. Empresa. Pessoa. Cargo. Link do LinkedIn. E-mail. Telefone. Grupo.
Então, aqui, você pode deixar muito bem dentro de um Excel e você vai fazendo a tua inteligência comercial aqui. Você vai preenchendo. Uma, duas, né? Você vai populando aqui com os dados da empresa, da pessoa, o nome da pessoa, né? O cargo dela, qual que é o link do LinkedIn dela, qual que é o e-mail dela, que você consegue captar usando a ferramenta, qual que é o telefone, e o grupo. E aí você pode criar no grupo, tipo assim, grupo A. Então você sabe que no grupo A, cada grupo tem 100 leads. E aí você pode ir subindo de maneira separada no CRM. Então ao invés de você ter tudo esses leads diretos, tipo, faz conta que você tem 1000 leads aqui. Ao invés de você subir todos no funil, você não precisa subir eles no funil. Você pode sim deixar eles dentro do CRM, porque, ponto importante, gente, não é porque o lead está... É que eu não vou abrir um CRM porque, cara, de cliente eu não dá, né? Eu não pedi permissão para o cliente, não dá, eu não posso fazer isso. E eu não... Eu, casa de ferreiro, espeto de pau, né? É isso que falam. É, eu não uso CRM. Apesar de eu ensinar toda a importância para você, de você, mas enfim. É, não é porque o lead tá, ele não está no funil de vendas que ele não está dentro do CRM. Ele está lá no CRM, no campo de contatos. Ele está lá, tá salvo lá dentro. Ele só não está no funil de vendas, porque ele não está sendo trabalhado. Então, você pode sim subir os seus leads todos no CRM, só que você não precisa necessariamente colocar todos eles no funil, porque se você colocar no funil, ele vai poluir. Ou você pode, o que eu até acho sinceramente mais fácil de você organizar e gerir, é fazer por aqui. Você cria, vão ser 20 leads do grupo A, depois 20 leads do grupo B, e assim vai. Aí o que você vai fazer? Pô, eu vou subir o grupo A. Beleza. Então, você vai jogar ele para uma outra planilhinha. Você vai exportar CSV e vai subir dentro da sua ferramenta, seja o Pipedrive ou qualquer outra. Todas as CRMs dá para você ver importação de dados. E aí você vai subindo com a variável do grupo. Porque você, depois, a hora que você quiser fazer algum tipo de métrica, ah, eu quero saber como é que está o grupo A. Depois você consegue fazer o filtro para ver só a galera do grupo A. E aí você vai mesclando Excel, montando as listas dentro do Excel, ao invés de já inserir dentro direto na ferramenta, você vai montando aqui e conforme for a necessidade, você vai fazendo o upload dessas informações dentro do CRM. Ficou claro, Mariana, né? Mariana, acho que era Mariana. Ficou claro, Mariana? Era essa, tipo, a tua dúvida? Ficou assim, ela falou aí. Acabou de falar no chat. Boa. Mais alguma? Não. Tá, então, gente, maravilha. Então, assim, de novo, a ideia dessa aula era algo realmente um pouco mais generalista para a gente poder fazer nivelamento de conhecimento entre a galera e tudo mais, mas também acho que a gente passou por pontos que são, apesar de genéricos, extremamente importantes e que às vezes as pessoas acabam, tipo, relevando ou não dedicando muita atenção. E, de novo, venda é um processo, ô, galera. Cara, se demole na perfilidade de cliente, você ferrou todo o restante do seu processo. Se demole na persona, ferrou seu processo. Se demole na prospecção, ferrou do processo. Se demole na qualificação, ferrou do processo. Se demole na venda, enfim. Tudo vai afetar, tá? Então é importante a gente passar por todas essas etapas. Próxima aula, a gente vai, quarta-feira no caso agora, a gente vai mergulhar em operação de pré-vendas e eu vou trazer muita dica prática, objetiva, coisas que vocês vão poder colocar dentro da operação de vocês já no dia seguinte, para poder colocar em prática. Beleza? Vou dividir esse material com o Danilão também e o pessoal do Sebrae. E, cara, eu acho que é isso aí. Eu espero demais que vocês tenham gostado do conteúdo, que tenha agregado para vocês. A gente faz isso de coração, de verdade. Para mim é um prazer, é uma honra poder conversar e passar o que eu conheço, o que eu já fiz aí ao longo dos últimos anos para tanta gente. Espero que vocês consigam aproveitar e colocar isso em prática também. Mais uma vez, obrigado, Danilo, obrigado, Ricardo, toda a turma do Sebrae pelo convite. E, meu, nos vemos daqui 2 dias já, né? Perfeito. Recados finais aqui. Obrigado, Vilela. Lembrando, como o Vel já disse, estaremos aqui na quarta, no mesmo horário, o mesmo bate-canal. Usem o mesmo link para acessar, então não joguem fora aquele e-mailzinho.
apesar de, claro, vou mandar um lembrete para vocês. A gente vai fazer, e esse é o último lembrete, juro, vocês podem ir embora logo em seguida, nós vamos fazer NPS de cada sessão, tá? Então, não só do curso inteiro, mas por cada sessão, vocês poderem também mandar feedback aí, o Vilela adora feedback, nós também adoramos feedback, e irei condicionar o envio do material do Vilela à resposta de feedback de vocês, porque é importante que vocês respondam, eu preciso que vocês nos deem resposta, e aí a gente manda de volta para vocês o material, essa é a condição. E valeu, gente. Ó, Vilela é amigo do Ernesto, mas acho que ele não é parente, não. Tentaram ser amigo do Ernesto da Mimo. Parente não sou, não. Mandei de novo aí para quem entrou depois, meu LinkedIn, Instagram, quem quiser seguir lá e também se conectar com o LinkedIn. Fique à vontade. Aí, então, gente, aí, ó, o Danilo deu a letra aí. Então, respondeu o NPS, a pesquisa de satisfação, recebe o material do curso. Muito bom, por sinal, hein, cara? Puta estratégia boa. Porque a galera normalmente não responde, né? Da hora, boa. Mas é isso aí. Gente, valeu, então. Muito obrigado. Boa noite para todos. Bom descanso. O Lucas falou que você foi muito vendedor. Foi, Mel. Bom descanso para vocês aí. A gente se vê em poucas horas até, na verdade, né? Daqui 2 dias aí a gente está junto de novo. Alô, galera. Boa noite. Valeu, pessoal. Boa noite aí. Obrigado, Luiz. Valeu, Dan. Valeu, obrigado.